prepara o papel e a caneta que vai começar. Manda a letra. Quem sabe aparece aquele refrão popular. Manda a letra. Aquela pergunta marota não pode faltar. É treta, cuidado amigo pra não gaguejar. Tô mandando a letra, tô mandando a letra, tô mandando a letra. Júlio Alves tá mandando a letra. Tô mandando a letra, tô mandando a letra, tô mandando a letra. Cláudio Russo tá mandando a letra. Seja bem-vindo ao podcast Mandando a Letra, um espaço feito de compositores para compositores. Temos a honra de receber os nossos maiores compositores. Não, Júlio, hoje não. Desculpa, hoje não são, Cláudio, os maiores compositores. Tem um que é muito compositor, mas eles vão por outro campo, como diria o Bruno Henrique, o nosso patamar subiu, outro patamar. Hoje nós temos um amigo de pouco tempo, mas que a gente se entendeu muito, muito rápido. Ele é professor da Escola Nacional da Colômbia. Ele escreveu há pouco tempo na Folha de São Paulo uma matéria chamada Caixa Preta do Samba Enredo. É com muita honra que temos aqui o professor Marcos Ramos. Muito obrigado pela sua presença, cara. Obrigado pelo convite. Prazerzaço estar aqui com vocês. E do outro lado, Júlio? E agora, Cláudio? Luiz Antônio Simas, professor das ruas e bares. Meu amigo... Tamo junto, tô comendo uma jujuba aqui. Patrocinada pelos garotos do sinal. Obrigado, Cláudio. Obrigado, Júlio. Prazer estar aqui com o Marco. Vamos conversar aí. Cara, tenho certeza que essa resenha vai ser muito boa. A gente não é uma entrevista, não é nada muito acadêmico, é mais uma troca de ideias. E para começar, eu queria fazer uma pergunta pro Simas. Eu tenho alguns livros dele lá em casa. É preciso entender o bar e a rua para entender a alma dessa cidade? Ah, eu acho que sim. Eu acho que sim. Até porque o Rio de Janeiro é uma cidade que constrói sociabilidades ao longo de sua história a partir da rua, né? A rua é um espaço de construção de sociabilidade. No pós-abolição, quando você começa a redefinir, inclusive, o próprio status da cidade, acaba a monarquia, né? Vem a abolição, vem um pouquinho antes e etc. Então, a sociabilidade carioca, ela é muito vinculada ao uso da rua. E quando você pensa no botequim, que era um lugar frequentado pela classe trabalhadora e etc. e tal, o botequim é, como eu falei uma vez, é uma ágora carioca, né? Aquela coisa da ágora grega, que o cara ia para uma praça pública para discutir a cidade. O botequim é isso, cara. O botequim é o lugar em que você constrói sua sociabilidade, interage com a cidade, sabe quem nasceu, quem morreu, né? Xinga o prefeito, fala mal do governador. Então, essa ideia do botequim como um espaço de construção de sociabilidade no Rio de Janeiro é crucial. Então, acho que a cidade, para conhecer esse espírito da cidade, eu acho que a coisa passa pela rua e passa pelo botequim. Eu acho que é o seguinte, o Rio de Janeiro tem essa centralidade, sem dúvida, mas eu acho que isso se expande para outras experiências, outras cidades. Quando a gente está pensando, não necessariamente o botequim, mas o espaço público, né? O espaço público tem diversas configurações de sociabilidade, o botequim é um, a pracinha da igreja é outra, o salão de cabeleireiro, a barbearia é outra, e as cidades elas têm esses espaços de trânsito como fundamentais, é ali que circula realmente a configuração de subjetividades, como os sujeitos se formam, como eles aprendem, e acho que é preciso a gente voltar os olhos para isso, como o Simas tem feito, né? A obra do Simas em torno disso, né? Acho fundamental. O próprio samba também está ligado a esse tipo de coisa, né? É bom vocês falarem em espaço público. Me formei em 2004 na UERJ, de História. E eu defendi que a escola de samba foi criada com uma necessidade dos pretos e pobres, principalmente os recém-libertos, de ocupar o espaço público. Era necessário sair da invisibilidade. E no final eu conto que é até uma contradição. Os primeiros enredos das escolas de samba
eram enredos centrados na ideia branca, europeia, ocidental. Não contava as histórias de quem fundou as escolas. Precisou vir os acadêmicos, principalmente Fernando Pamplona, para trazer enredos ligados à cultura dos negros. Vocês acham que a escola é para isso, ocupar o espaço público? E até emendando, o Simas tem uma fala que é muito importante e muitas pessoas dizem que antigamente, quando foi criado, a escola desfilava por existir. E hoje ela existe para desfilar. É isso aí. Mudou a lógica da coisa. Antigamente, desfilar era só o término de um ano. Como se fosse um ano. É, você, na verdade, desfilava porque existia. Né? O problema é quando você começa a existir só porque desfila. Hoje é só o desfile que importa. Porque a escola de samba tinha, quer falar sobre a escola de samba, tinha essa característica mesmo de construção de sociabilidade, né, das populações afro-cariocas naquele contexto ali da primeira metade do século XX. E quando você pega a velha guarda das escolas de samba, era o tempo todo, cara, era atividade. Né? Eu lembro que o Monarco, por exemplo, falava, o Monarco costumava dizer isso muito, falava muito sobre isso. Primeiro que ele dizia que a comida da escola de samba não era feijoada, que o negócio da feijoada é recente, era macarronada, né? Que a macarronada que era, tinha o tempo todo. Cara, e era aquela coisa que, porra, tinha macarronada da ala, porra, tinha passeio pra paquetar. Temos, né, que voltar com isso aí, ó. As escolas de samba tem que prestar atenção nisso aí. Sabe uma coisa que tinha, Júlio, que era muito legal? Não tem mais festival de chope. Festival de chope. E a escola dava até caneca, cara. Tu pegava aquelas canecas ali, não sei o quê, com o brasão da escola. Vamos voltar com essas ideias, presidente. Isso é legal. E era uma coisa mesmo de você construir sociabilidade ali, cara. E você foi construindo até o sentido de pertencimento ao lugar mesmo. Você já imaginou, por exemplo, alguém consegue conceber, né, o Morro da Mangueira sem a Estação Primeira de Mangueira? Não tem nem como, né? Você consegue conceber, por exemplo, aquela região da Grande Madureira, se você tira a Portela, tira o Império Serrano, né? Você, a Vila Isabel, porra, que é uma coisa impressionante, né? É uma escola que tem um bairro, é um bairro que tem uma escola, vive aquilo de uma maneira... Estácio de Sá. Porra, o Estácio, aquele negócio todo, você... Então é a própria construção, cara. Desde a década de 30, você pensa ali, Casa Branca, Ilha dos Velhacos, Boré, o Nilho da Tijuca, é o tempo todo, cara. Você voltou lá atrás e mencionou o Pamplona, foi interessante, mencionou um acadêmico que chega e começa a trazer certos temas que, apesar de temas que a gente pressupõe que sejam óbvios, que deviam estar desde o início, não estavam desde o início, eu acho interessante a gente pensar sempre, bom, que uma escola de samba, ela faz parte de um conjunto de complexos, de reconfiguração de certas dinâmicas que existem antes do processo de escravidão e que depois, com a diáspora, eles se reconfiguram em outros modelos. A escola de samba é um desses modelos, um terreiro de candomblé é outro desses modelos, uma roça de santo é um modelo desse, um grupo de capoeira é um outro modelo, que quase sempre tem em comum a ideia de uma reconfiguração, uma reconstrução de laços familiares. Não à toa a gente tem muitas vezes o mesmo vocabulário compartilhado entre uma escola de samba e um terreiro, por exemplo, né? Uma relação de uma família estendida, uma família que não é consanguínea, por uma necessidade de reinvenção justamente do conceito de família. E é muito interessante quando a gente tem figuras como Pamplona, que vem depois desse modelo diaspórico, de certa maneira já desenhado, e traz esses temas que a gente pressupõe que sejam óbvios, porque eles não estavam desde o início, e muitas vezes eles não estão. Porque esses complexos, esses núcleos culturais, eles precisam principalmente negociar. É uma necessidade de negociação cultural muito forte, o tempo todo. Negociar com poderes, negociar com outras instituições, quase sempre instituições historicamente vinculadas à branquitude. Bom, a gente tem algumas figuras como esses acadêmicos que têm uma vantagem do ponto de vista de passabilidade. Pessoas que conseguem transitar entre esses espaços. Isso está muito vinculado a uma formação, ao poder que é legitimado pela sua formação, pela sua cor de pele e etc. Então é muito interessante como muitas pessoas, como é o caso do Fernando Pamplona, puderam fazer isso.
usar desse seu lugar, de certa maneira, de um outro lugar, e que nessa sociedade gosta de certo privilégio, para poder fazer esse intercâmbio, trazer e, enfim, devolver, de certa maneira, essa dimensão desses temas. Isso me parece uma coisa que relevante, assim, de se pensar. Pô, porque a escola de samba, pegando essa carona, pô, a escola de samba negocia com tudo. Porra, mas com tudo. Ela vai negociar com o poder público, ela vai negociar com a contravenção, ela vai negociar com a mídia, ela vai negociar com a indústria do turismo. Tu tá o tempo todo negociando. Com a comunidade. É, né? Com a própria comunidade. Comunidade. Tem uma coisa que é curiosa, eu até digo isso num livrinho meu, que é uma lição do malandro, de Zé Pilintra. Porque Zé Pilintra chega no Rio de Janeiro como uma entidade do Catimbola, da Jurema, do Nordeste, e trabalhando descalço e tal. E aí eu conto uma história que me foi relatada, que em certa ocasião o sujeito chegou para seu Zé Pilintra todo de terno, porra, sapato, terno, linho S120, gravata vermelha, aquele sapato bicolor, aquele negócio todo, chapéu Panamá. Aí o cara vira para ele, mas seu Zé, o senhor trabalhava descalço, né? E agora o senhor tá usando sapato no Rio de Janeiro, por quê? Aí seu Zé Pilintra vira pro cara e fala assim, eu botei sapato porque eu quero continuar descalço. Então parece o um negócio. Mas é isso, cara, você tem, o Paulo da Portela falava isso, ó, é pescoço e pés cobertos. Então tu tá negociando o tempo todo. É, o tempo inteiro você está buscando ali uma legitimidade, você negocia, você ganha aqui, você perde ali. Pô, a bateria da Portela, desde 1928, tem como base do toque dela o Agueré de Oxóssi. Agueré de Oxóssi. Então vem aquele tac tac tac. E não muda, muda o mestre, mas não muda a batida. Não muda. Tu vem num Aguerézão. Né? Então, de certa maneira, quando a Portela conta a história do casamento de Dom Pedro I, né, o enredo é esse, e aí você vê e tal, mas tu vai ouvir a bateria da Portela, tá batendo pro Oxóssi. Então, de certa maneira, né, você pode dizer o seguinte, o que a Portela tá fazendo na avenida? Será que ela tá cantando o casamento de Dom Pedro I, ou ela tá fazendo um grande xirê pro Oxóssi? As duas coisas. O que eu acho. Então, o negócio é esse, cara, tu vai... Nessa maciota aí o tempo todo. Gente, a gente vai continuar a nossa conversa aqui, mas, Júlio, tá na hora de fazer o brinde. Nosso brinde, né, cara? Olha aí. Lembrar o Erasmo do Dom Atacadão. O Dom, grande Erasmo. Final do ano aí, o pessoal quer fazer as compras de final do ano. Não, não esqueça de ir no Dom... Convidados. Se eu falei Dom Atacadão, é Dom Atacadista, Dom Júlio. Pelo amor de Deus. Rapaz, o que é isso aqui? Essa cachaça tem uma história, assim. É. Pô. Se o Júlio contar, você vai rir. É uma cachaça que não tem como produzir outra igual. Não tem mais. Ele perdeu a fórmula e jogou fora. É aquele samba que você perde? Posso chamar a Júlia pra... Vamos falar com a Júlia aí, ó. A Júlia é a nossa amiga aqui, que é a pimenta do nosso programa. Sério, eu não tô nem acreditando que os nossos convidados hoje são Marcos Ramos e Luiz Antônio Simas. Eu tô doida pra saber o que a gente tem de história aí pra ouvir e eu tô aqui pra aprender muito. Eu tô ansiosa pra ver o que vai sair desse bate-papo. Daqui a pouco eu volto com as minhas perguntas, tá? Um beijo! Beijo, Júlia. O brinde. Tá bom, hein? Tá descendo bem aí, ó. Simas, eu venho pedindo a esse rapaz há 6 meses uma garrafa dessa cachaça e tá difícil, cara. Ele falou que vai sair. O que eu falei pro Claudio é o seguinte, é igual caviar. Bom, eu sou ouço falar. Porra, tu sabe que quando eu era garoto, eu era moleque, porra, um dos primeiros sambas que eu me lembro, era moleque, é o do Cauinha Uefó, com a moça branca, branquinha, o samba do Salgueiro, né? O último samba lá do Geraldo Babão, não sei o que e tal. Rapaz, eu achava que aquela moça branca, branquinha, era uma menina branca mesmo. Ah, moça branca. É, amiga. Não há quem diga que não tem valor. Eu falei, porra, aí depois, rapaz, a maldade, né, vem pro ser humano quando eu percebo que a moça branca não era exatamente... É líquida. A moça branca é líquida. Gente, vocês falaram aí de negociar, a escola de samba negocia o tempo todo. O Júlio tem uma pergunta aí pra fazer pros dois. Uma pergunta bem legal, muita curiosidade e, assim, a cultura para as pessoas que estão de fora. Qual é o papel do carnaval e do samba enredo na cultura, na opinião de vocês? Manda aí você. Ó, vamos lá.
Vou começar do específico para o mais amplo, do samba enredo. Olha só, o samba enredo, cara. O samba enredo, a gente pode olhar para o samba enredo de várias maneiras diferentes. Uma maneira que não é frequente a gente olhar para o samba enredo é o samba enredo como uma espécie, um gênero de canção. Se a gente olha para o samba enredo como um gênero, um subgênero da canção, a gente tem uma série de singularidades do samba enredo que são muito interessantes e vale a pena a gente sublinhar. Primeiro, canção responde principalmente a três dinâmicas. Ou o sujeito faz uma canção por ele ter uma exigência interior, uma demanda interna, e acha que a canção é uma forma de expressão dos seus sentimentos. Existe isso. Existe uma outra que vocês conhecem muito bem, juro que conhece isso mais do que qualquer um, que é fazer uma canção sob demanda, que entende, decodifica o mercado. Sim. E faz uma canção a partir dessas demandas de mercado, responde a uma demanda externa. E há um terceiro grupo que faz canção pensando que pode criar demanda. É o mais perigoso, que é o quem está fazendo canção propondo alguma coisa nova em geral. Sobretudo hoje é cada vez mais perigoso. Bom, esses são três grupos, geralmente, de dinâmicas de composição que nem sempre são separados, se misturam um pouco. O samba enredo não é nenhum desses três. Ou seja, é uma singularidade. O samba enredo está muito mais vinculado, por exemplo, a tipos de poesia que se fazia na antiguidade clássica, que tá numa dinâmica de competição, como era, por exemplo, a lírica grega e o teatro grego, que tem jurados, que responde a quesitos e que, mais importante, tem um quesito fundamental, um critério fundamental, que é a funcionalidade. Quer dizer, um samba enredo, ele precisa funcionar. Chico Buarque, quando faz uma música, ele não está pensando necessariamente se vai funcionar, se tem uma funcionalidade. Mas o samba enredo depende desse critério de funcionalidade. Isso torna o samba enredo completamente fora. Para além disso, o samba enredo foi historicamente construído como um gênero épico brasileiro, por excelência. A gente não tem construções de gêneros épicos brasileiros tão bem consolidado popularmente como é o caso do samba enredo. E eu diria, para finalizar, um outro elemento que o samba enredo, que torna o samba enredo muito singular, que é o fato do samba enredo estar vinculado a uma série de preceitos retóricos. Quer dizer, existia esse negócio de retórica até o século XIX, que era como as pessoas compunham qualquer gênero de música e de arte em geral. Ah, eu quero escrever sobre guerra. Existe um livro que se chama Um Tratado de Retórica, desde Aristóteles, passando por Quintiliano, Cícero, até chegar no século XIX, nos jesuítas, que o cara abriu, olhava e falava, ah, para compor um texto de guerra, eu preciso de esse elemento, esse elemento, esse elemento. E eu tenho os modelos, que são autores que fizeram modelos. Isso não existe mais na história da arte, a não ser no samba enredo. O samba enredo ainda funciona com preceitos retóricos. Quer dizer, ele tem regras de composição que vão variar, inclusive, de escola para escola. Tem escolas, vocês sabem melhor do que eu, tem escolas que funcionam um refrão menor, escolas que só funcionam um refrão maior. Quer dizer, tem escolas que funcionam, que a gente vai ter um tipo de samba de duas partes e dois refrões, tem escolas que isso pode se ampliar para outros modelos. Ou seja, é preciso decodificar, mas existem regras de composição. Quer dizer, tem uma série de elementos que tornam o samba enredo um singular. Por esse motivo, eu sou totalmente a favor, defendo muito que o samba enredo tem que ser estudado nas escolas e na universidade. E eu nem cheguei a falar, porque senão eu vou ficar falando muito, sobre os temas que o samba enredo vincula. O Sima sabe muito melhor do que eu sobre isso. Só falei da forma, das singularidades da forma. Isso faz com que a gente tenha nas mãos algo que muitas vezes não se olha com esses olhos, mas quer dizer, é uma grande singularidade, é absolutamente sofisticado compor esse negócio, mas isso, por uma série de motivos, está fora até hoje do espaço universitário, por exemplo, como pesquisa, muitas vezes fora das escolas. Nem todo mundo tem a sorte de ter um professor como o Simas, que trabalha com o samba enredo. Eu tive sorte de ter um professor também que trabalhava com o samba enredo, professor de história, inclusive, que trabalhava, mas isso é pouco. Quer dizer, então, desse ponto de vista, vou falar que é o ponto de vista de um professor de literatura. O samba enredo é fundamental porque ele é uma construção extremamente sofisticada e singular. E, portanto, precisa ser olhado com os olhos mais atentos. Agora vou passar a palavra para o senhor. Pegando o carnaval, eu falo de samba enredo, concordo com tudo, mas aí, contando o carnaval, cara, para a cultura e para a história do Brasil também, você sabe de uma coisa que é curiosa? Eu sempre digo uma frase, meu avô gostava de falar essa frase,
E uma vez comentei com o Martinho da Vila, ele falou, porra, mas é isso mesmo. Meu avô era o seguinte, meu avô, eu venho de uma família nova, eu sou o primeiro carioca, família toda ali de Pernambuco e Alagoas. E, porra, lá em casa era festa o tempo todo, cara. Era festa, era comida, porra, macarrão, feijoada, casa aberta. Era uma zona completa. Minha avó tinha um terreiro em Nova Iguaçu, toda hora tava cheio de gente e tal. E aí, cara, tinha um hábito que era muito curioso. Quando pior era a situação da família, mais festa se fazia. Tinha. A coisa tava feia pra cacete, tinha festa. Aí meu avô falava uma coisa que eu falo sempre, eu já escrevi num livro citando, que era ele, ele falava assim, mas por que porra tu faz festa? Por quê? Tá, a coisa tá horrorosa, a vida tá uma merda. Aí ele virava e falava, exatamente por isso. A gente faz festa porque a vida não tá boa. Se tivesse boa, não precisava fazer festa nenhuma. Mas como não tá boa, tá uma merda, a gente vai lá e festeja. Eu acho que o carnaval, em certo sentido, a relevância que o carnaval tem no Brasil, essa pluralidade de diversos carnavais, né? O Rio de Janeiro com o carnaval de rua, com o carnaval das escolas de samba, aquele negócio todo, porque vale lembrar que as escolas de samba desfilam no carnaval, poderiam não desfilar, né? Lá no iniciozinho, a discussão era se você jogava pro carnaval ou pro dia de São Sebastião, 20 de janeiro. Eu não sabia, teve... 20 de janeiro. A rigor, a ideia, tinha defensores da ideia que os desfiles acontecessem no dia do padroeiro. É, mas acabou prevalecendo a ideia do carnaval. Mas quanto ao carnaval, cara, de novo a gente bate naquela tecla. O carnaval aqui, ele ocupa um espaço mesmo de construção de sentido comunitário da vida. Você tá lá, porra, ferrado, individualizado, aquele negócio todo, mas a importância do carnaval, dentre outras, eu queria ressaltar essa, e aí as escolas de samba estão inseridas nisso, os blocos estão inseridos nisso, né, os cortejos estão inseridos nisso, você pode pensar uma porrada de coisa, mas eu acho que essa ideia mesmo de você reconstruir, né, um certo sentido de vida a partir da coletividade, cara. Porque se você pensa, por exemplo, o Marco estava falando de diáspora, toda diáspora ela tem um elemento desagregador que é muito forte. Então ela desagrega, ela aniquila, ela corta pertencimento, ela desarticula o sentido identitário da vida, aquele negócio todo. Mas se toda diáspora aniquila, toda cultura diaspórica, ela reinventa, reconstrói aquilo que foi aniquilado. Uhum. Então nós temos um carnaval que é muito marcado por esse tipo de coisa. Você vai ver, por exemplo, cara, a fundação de escola de samba, a porrada de escola de samba que é fundada... Você já reparou quanto escola de samba é fundada 1º de janeiro? Então a porrada, cara. Você vai pegar lá a escola de samba, na época que fiz o dicionário da História Social do Samba com o Ney Lopes, a gente pegava muito fundação de escola de samba para ver e tal, porrada que enrolou bandeira para mais de 70 escolas de samba importantes que não existem mais, porque a escola de samba acaba, isso é outra coisa que a gente tem que dizer. Acaba. Começo, meio, fim. Essa coisa da gente achar que não acaba, é complicado, acaba. Rapaz, mais uma porrada. E aí era tanta escola de samba fundada 1º de janeiro que eu falo, porra, mas como é que pode um negócio desse? Aí, porra, os caras falavam uma coisa que era interessante. O Wilson Moreira costumava dizer isso também, quando ele falava da mocidade e tal. Ele falava, rapaz, isso aí era o seguinte, o pessoal começava a beber, festa de fim de ano, aí quando já tava todo mundo manguazinho, e agora? Vamos fazer uma escola. Agora vamos fundar uma escola de samba, um bloco, um negócio desse. Meu pai era para ter mais 50. Porra, é isso. E aí algumas funcionavam. Aí eles falavam, cara, para uma escola de samba vingar, tu fundava umas 30. Né? Fundamos uma escola de samba, aí não vingava. Não, vamos fazer um bloco. Que são processos de junção de outra. Outra, ou junção de outra. Você chega, vamos juntar esse negócio todo aqui para ver como é que funciona. Isso, outra, esse é um time de futebol. Tudo isso é a importância da cultura. Você pega a própria mocidade. Isso é uma história muito curiosa. A São Clemente era um time de futebol que virou uma escola de samba. De, né? De futebol de praia, areia. De futebol de areia. É que jogava com a camisa do Penharol e não sei o que e tal. E aí, porra, agora é amarelo e preto. Né? A mocidade era um independente. Era um time de futebol também que você acaba, porra, vamos fazer um bloco, não sei o que e tal. Cara, então isso tudo eu acho que faz parte mesmo dessa construção de um sentido coletivo de vida que é do campo da cultura. Né? Fascinante, porra, você pensar nisso, cara, o Penharol, porra, amarelo e preto, você olha, porra, aquela cor ali, que diabo é isso? Ou o Salgueiro. Salgueiro tem gente que acha que é vermelho e branco porque Xangô, não, é porque a junção das escolas, as três que juntaram para formar o Salgueiro, nenhuma delas tinha o vermelho,
né? Então pra tinha verde e branca, é, azul e rosa, ou depois eu digo do Salgueiro. Para não ter briga, faz o quê? Cara, para não ter briga, pega uma cor que nenhuma tem e mete o vermelho e branco. É, então tem essas coisas, isso aí faz parte desse território bacana da cultura. Ô Cláudio, tem um outro elemento que a gente não pode perder de vista, mais pragmático, que é o fato de que a gente está falando também de uma economia aí, formal e informal, que representa hoje o carnaval para um grupo absolutamente grande no Brasil inteiro, não só no Rio de Janeiro, de famílias, formal e informal. E que o carnaval é fundamental na vida também dessas pessoas. Ou seja, a gente está falando de tudo isso, da ressignificação desse sentido diaspórico, enfim, de reconfiguração de sociabilidades, de laços familiares, enfim, de uma poética de invenção. Mas há esse elemento também hoje super contemporâneo que a gente não pode perder de vista, que é a movimentação de uma economia absolutamente significativa na vida dessas pessoas, formal e informal. Né? Você me falou uma coisa que eu também fico, escola de samba acaba. E hoje a gente está vendo isso aí, né? Tem umas escolas que descem e não conseguem subir mais e vai, e está na beira, né, de acabar. Você acredita que seja porque hoje colocar um carnaval ficou muito caro? Porque antigamente o folião, ele não tinha... Era mais fácil desfilar, né? Sim. Como estão dizendo que hoje a Marquês de Sapucaí virou uma vitrine, não é mais para aquele povão, né? Então, assim, você acredita que isso foi porque... Pela economia, pelo país, pela... Porque a falta de alegria, né, na comunidade não acabou. Eu não sei, são diversos fatores, acho que não tem uma questão só. Até porque quando você pega a história das mais variadas escolas de samba, tem algumas que acabam por uma razão, outras acabam por outra razão e tal. Mas você sabe uma coisa que me preocupa? Você repara, vendo as escolas de samba hoje, isso é um risco muito sério para as escolas de samba. Você tem, por exemplo, escolas de samba, cara, que você olha os componentes, você fica ali na beira da pista, só para fazer uma observação, a média de idade dos componentes é cada vez mais alta, cara. Você não tem... O jovem tá fugindo para outro caminho. Você não tem uma garotada, por exemplo, que tenha um interesse que tinha nisso. E aí são várias coisas. Eu estou chamando atenção para um aspecto, mas tem um detalhe que é básico, cara. Aquele garoto de 20, 21, 22 anos que gosta de carnaval, né? Para ele é mais interessante brincar um carnaval de rua, um mais espontâneo. Até acontecendo hoje, eles estão indo para a avenida, mas para ficar dentro da boate, para ouvir o show. Isso. E outra coisa também, cara, eu acho, dentre outras coisas, eu acho que tem uma economia do carnaval. Porque, sobretudo, desde a década de 60, mas isso se aprofunda muito nos anos 80, 90, 2000, as escolas de samba, elas vão sendo cada vez mais tragadas por uma lógica que deixa de ser a lógica eminentemente cultural e passa a ser uma lógica mesmo empresarial, no sentido mesmo de você ser engolido, né, por uma certa lógica ligada ao negócio, ao turismo, ao empreendimento. Isso vai quebrando o laço comunitário. Tem escola de samba que acabou porque perdeu a referência que tinha com a sua comunidade. E aí ela vai acabando, cara, ela vai perdendo fundamento, ela vai perdendo chão, e isso é grave. Hoje você tem muito desfilante, vamos admitir, que o cara a rigor ele nem é mais desfilante, ele é uma espécie de empregado carregador de fantasia. Sim. Porque vai o cara lá, tá, porra, bando de ala coreografada, tem ala coreografada que é legal. Mas tem ala coreografada que o cara desde agosto tem que ensaiar que nem um doido. Verdade. Perde a espontaneidade, metem 25 quilos em cima do cara. Ele é um verdadeiro carregador de trambolho alegórico na avenida. Uhum. Fica à mercê desse tipo de coisa. E isso vai criando certo distanciamento, cara. Eu conheço casos de escola de samba que foi minguando por causa de avanço, por exemplo, neopentecostal. Porque você trabalha muito com a demonização desses saberes e tal. Isso afetou profundamente alas de baianas. A gente sabe que tem muita escola de samba que não tem condição nenhuma de ter o número mínimo de baiana que é exigido por Chile. Então você vai pegando baiana emprestada, faz rodízio de baiana, faz o negócio todo. Ritmista agora, então, tá top em três, quatro. Isso é perda de fundamento, cara. Ritmista que faz muita falta às escolas e eles têm que desfilar em várias. Cuiqueiro.
Uhum. Que é o pessoal mais de idade. Tem poucos cuiqueiros jovens. É. Então, cuiqueiro está fazendo falta. Tu vai ver o cara, ele está em 10 escolas. Sim. Mas, em geral, são várias as razões que podem levar uma escola de samba a acabar. Mas eu acho que tem um fundamento que passa por todas essas razões. É quando ela perde realmente essa referência comunitária. Ela vai minguando, cara. Ela vai perdendo isso. Vocês sabem disso. Marcos sabe disso. Vocês dois melhor do que eu. É, vocês trabalham com um gênero que ele definiu maravilhosamente, que é o samba de enredo. O samba de enredo tem um problema muito sério de renovação de composição, cara. Tem, a gente até falando isso aqui no programa. Isso é brabo, velho. Inclusive o Cláudio, a gente, né, se propôs, né? Eu me propus as escolas que têm escola mirim fazer palestra, porque ensinar ninguém vai ensinar a ter inspiração. Não, é, mas os caminhos a gente pode dar. Eu me propus isso e sempre falo. Eu queria continuar aqui o nosso papo. Antes de fazer uma pergunta, duas coisas que o Simas falou. Primeiro, ele falou do Paulo da Portela. E o Paulo da Portela que instituiu essa elegância ao portelense, essa necessidade de se vestir bem. Tem um episódio com o Manuel Bambambam, que ele estava fazendo um show em São Paulo, se não me falha a memória, com um grupo que incluía até Em Todos os Prazeres. Em Todos os Prazeres e o Cartola. E o Cartola. E eles vieram correndo para desfilar na Portela. Só que eles vieram com a roupa que fizeram o show. Não era a roupa que a Portela ia desfilar. E Manuel Bambambam não deixou o Paulo da Portela desfilar. Porque seguiu a doutrina que o Paulo da Portela pregava. É uma coisa engraçada. A outra coisa que eu ia falar com vocês, estava falando da comunidade, tudo que gira em torno da escola de samba. Eu passei por uma escola, isso acontece em outras, mas eu vivi isso muito na Beija-Flor. Nilópolis é um município pobre do Rio de Janeiro, tem poucos espaços de lazer e cultura, e aquela cidade vive em torno da Beija-Flor. A pessoa está triste, a pessoa, que nem ele falou do avô dele, que comemorava quando estava mal. A pessoa lá em Nilópolis vem do trabalho, chega tarde porque trabalha no centro do Rio de Janeiro, mas não perde o ensaio de quinta-feira da Beija-Flor, não perde um desfile na Beija-Flor, porque aquilo ali é a grande coisa que aquela pessoa vai fazer no ano. Essa relação aí, Cláudio, eu acho que é o inegociável, quer dizer... a gente falou sobre negociação, as escolas de samba, como todas as outras instituições que estão vinculadas às necessidades da recriação desse povo na diáspora, negociam. O terreiro de candomblé negocia o tempo todo, quando ele tem que botar para dentro um monte de gente que vai fortalecer o terreiro por outros motivos que não são necessariamente os mesmos que outras pessoas. São estratégias que existem, eu nasci e cresci até 17 anos morando dentro de um terreiro de candomblé. Ou seja, eu vi isso o tempo todo, a minha avó jogando para umas pessoas e eu sabia que ela precisava de algumas pessoas estar ali dentro. Faz parte da negociação. O problema é quando a gente não tem mais claro quais são os termos dessa negociação e o que é inegociável. E me parece que houve um processo, muitas vezes, que algumas instituições passaram e passam por uma transformação, como todas, as escolas se transformaram em uma espécie de commodity. E é um lugar que se lucra, alguém ali naquele espaço lucra com aquilo. E, bom, esse pacto de negociação, em algum momento, ele se esticou tanto que o elástico desgastou. E aí, bom, a história do Candeia, por exemplo, com a formação do Quilombo tem a ver com isso, quer dizer, pontuar quais são os termos que são inegociáveis. A gente passou do ponto, né? Essas escolas, grandes escolas aí, S.A., essas escolas, elas estão levando a gente para um outro lugar. Isso que você está citando da relação de Ninópolis com o Beija-Flor é isso, cara. É o ponto do inegociável. O inegociável é a relação entre a instituição que está ali para ser composta e servir a sua comunidade. E se vincular à sua comunidade. A partir do momento que a gente perde esse lastro, a gente está entrando em uma outra seara. E aí a gente tem um processo de transformação completa desses espaços. Esses espaços perdem a relação de sua função de formação, e aí não vai ter a formação de quadros novos. O samba enredo passa por um momento muito interessante, né? Porque escola de samba tem, por exemplo, formação para tudo, só não tem formação para compositor. Porque também parte de um pressuposto de que a composição é puramente um
dom divino, tá? Perde de vista também que quando você senta para compor um negócio, tem técnica que tem ali, você tem que levar uma série de elementos, quer dizer, nem tudo é ensinável, mas boa parte do que você faz é traduzível em uma pedagogia possível, é. Então é isso, né? Tem termos que são inegociáveis nesse espaço da escola de samba e não só da escola de samba, de todas essas reconfigurações, esses espaços culturais que têm relação com essas perspectivas afrodiaspóricas, principalmente, tem termos que são inegociáveis, quer dizer. E quem é que coloca esses termos inegociáveis? Isso é uma demanda interna, né? Das suas comunidades, né? É, botar esses limites do que é inegociável. Você cita o caso da relação entre a comunidade de Nilópolis e a Beija-Flor. Bom, o que está passando ali realmente é isso, destacar o que é negociável, precisa manter essa relação. A partir do momento que a gente tem um desquite entre a comunidade e a instituição, bom, a gente atravessou um limite ali, e custa caro atravessar esse limite. Parece que tem vantagens a princípio, quando a gente pega, por exemplo, pessoas que são formadas, a um casal de mestre sala porta-bandeira de um lugar, profissionais, uma comissão de frente com um grupo de bailarinos que nada tem a ver com a escola, e vai criando ali um Frankenstein, mas com um aspecto profissional, a gente pode até ter um desfile que cumpra os quesitos, porque aí a gente vai ter um outro problema para discutir em algum momento aqui, que é o julgamento, mas do ponto de vista do que significa a escola de samba, a gente está perdendo no final. No final a gente está perdendo. Uma guerra que aparentemente a gente sai vencendo, mas a gente está perdendo porque o significado do que aquele espaço é se perdeu ali. A gente está passando por uma questão, uma dinâmica que não é só da escola de samba, que chama-se gentrificação da cultura popular, e não é só da escola de samba, mas que a escola de samba, por ser esse espetáculo, carnaval, por ser um espetáculo desse tamanho, é aquilo que mais salta aos olhos, né? E, então, enfim, acho que é preciso voltar e... não é ser conservador. Esses dias eu estava conversando com um jornalista de carnaval, a gente estava falando sobre o Candeia. Porque o Candeia ficou, para muita gente, com essa... Radical. Radical conservador, né? De querer voltar ao que era o carnaval nos anos 30, com quilombo, etc. Mas eu acho que talvez o mais importante seja retirar dali alguém que quer sublinhar, trazer de novo termos para a mesa do que é inegociável. Bom, tem coisas que são inegociáveis. Claro que a gente precisa negociar o tempo todo para continuar existindo. Mas a gente precisa dar alguns termos dessa negociação. Não só engolir aquilo que está sendo posto. Então, acho que isso a gente precisa ter em conta. E não custa lembrar que a grande quizumba do Candeia começa... Depois ela vai, ganha outra dimensão, começa por causa de samba enredo, né? Jair Amorim, Evaldo Gouveia, a Portela traz os caras de fora, convida para ganhar. Né? Eles fazem um mundo melhor de Pixinguinha e tal, não sei o quê. O Romildo, nesse ano, tinha um samba lindo. E olha que o samba do Jair Amorim e Evaldo Gouveia explodiu, aquela coisa. Sucesso. Né? Porra, sucesso, com um negócio que começava a pisinguim, todo mundo gostando daquele negócio todo e tal. Foi o esgarçamento de ala de compositores que acabou gerando a crise. O Zequete já tinha saído antes. O Zequete fica na bronca com a Portela também por conta desse tipo de coisa. Né? E hoje, vocês sabem perfeitamente disso, isso foi esgarçado. Hoje, por exemplo, é difícil você pegar um intérprete, e eu não estou fazendo uma crítica não, porque existe uma economia do carnaval que está ligada a esse tipo de coisa. Hoje você vai pegar um intérprete, dificilmente o cara vai começar, por exemplo, colocando no nome dele fulano e a referência da escola. Então, hoje é difícil o cara você ter um Paulinho Mocidade. Neguinho, né? Da Beija-Flor. Neguinho da Beija-Flor. Por quê? Dominguinho do Estácio. Dominguinho do Estácio. Por quê? Porque hoje você tem realmente um mercado, né, que negocia com esse tipo de coisa. Então é o cara que, por exemplo, está cantando numa escola, daqui a pouco ele vai cantar em outra, daqui a pouco ele vai cantar em outra, daqui a pouco ele vai cantar em outra. Ele vai passar por 8, 9 escolas ao longo da carreira dele. E é que nem aquele garoto que quando começa a jogar futebol o apelido já é deixado de lado
E ele já tem que ter um nome e um sobrenome para colocar o cara no mercado. Wendell Soares. Wendell Soares, né? Washington Silva. Aí o cara já vem com esse nome, porque, porra, mas esse aí não era o Dedeco, era. Agora ele é o Washington, não sei das quantas. Porque... Quando morava em Campo Grande, agora tá morando em Ipanema. Ipanema é o Washington, não sei das quantas. Ele não aceita esse nome nesse cartório, porque, aqui de Ipanema. Cara, isso, mas falou, é verdade. Quando você começa a mensurar tudo, e aqui eu tenho a impressão que ele concorda com isso, a gente concorda. Ninguém aqui está fazendo um discurso para romantizar o precário. Não. Não, muito pelo contrário. Há a compreensão de que existe uma economia do carnaval, há uma compreensão que tem trabalhadores e trabalhadoras do carnaval que dependem de carnaval para viver. É uma profissão, cara. O carnaval é uma profissão. Informal e formal. Informal, é lógico, formal, você está na formalidade. Uma grande indústria. E na informalidade, porra, você tem o tempo todo. Quando você pega para você ver um desfile de escola de samba acontecendo, vão passar por ali 3 mil pessoas, mas, porra, você vai botar uma quantidade de gente, porra, que participou daquele processo, que pega a bordadeira, que pega costureiro, figurinista. E hoje muita coisa artesão, é feita dentro do próprio barracão, né? Dentro do próprio barracão. Então você tem ali uma cadeia produtiva ligada ao carnaval. Mas... tem certas instâncias, cara, que quando você ultrapassa, acontece aquilo que a gente está falando. Aí você vai perdendo a substância, a escola vai perdendo realmente essas características mais fundamentais, né? E que dão sentido mesmo à ideia de uma escola de samba, né? E aí ela fica muito fragilizada, cara. Porra, quer ver um problema aqui que pode ser mencionado? Eu acho que um dos piores momentos da história das escolas de samba em relação a enredo e a samba de enredo, porque eu parto de um princípio. O bom enredo, a chance de você ter um grande samba é enorme. Cara, e tem enredo que dificulta, meu irmão. Tu vai fazer o quê? O cara mete o enredo daquele pra você. E a recíproca também é verdadeira. Não, cara, a recíproca é verdadeira também, é difícil. Então, na época em que a grana entrava com mais frequência, o negócio era muito complicado, cara. Você já imaginou o que é você ter que fazer um samba enredo pra companhia aérea, cara? E no mesmo ano tiveram duas. Dois, é verdade. A Beija-Flor veio com a Varig e o Salgueiro veio com a TAM. É difícil, cara. Então, é complicado esse tipo de coisa. Porque aí você vai deixando de ser uma instituição de pedagogia de massa, grosso modo falando isso, e é como se você virasse uma instituição de propaganda de massa. Uhum. Que você quer fazer o quê? Você quer vender um produto? Vai complicar. Como é que você consegue mensurar esse tipo de coisa? É difícil. É complicado. Graças a Deus a gente está seguindo outro caminho, né? Mas, assim, um negócio interessante que vocês falaram aí, e é coincidência, no primeiro episódio nosso, veio o meu parceiro mais antigo samba enredo, Zé Luiz Correia. O Capoeira da Portela foi feito eu e ele, com o falecido Wilson Cruz. Ganhei samba com ele na Beija-Flor, na São Clemente. E a coincidência? O avô do Júlio foi o primeiro cara a dar emprego para o Zé Luiz, porque o Júlio tinha família no Morro do Vidigal e o Zé Luiz também família no Morro do Vidigal. Isso é que a gente descobriu aqui. Agora eu descobri outra coisa. Olha só, Júlio. A avó dele e a minha avó, três avós, três mães de santo. Eu fui criado num terreiro de Umbanda, da Dona Judite, em Jacarepaguá. Era o terreiro mais conhecido em Jacarepaguá na década de 70 e começo de 80. E a minha experiência com os cultos ajudou muito a confecção de sambas. É pedra preta que pinta ponto, né? Que risca ponto nessa casa de caboclo. Chama frecheiro, lírio e arranca toco. Lírio era o caboclo da minha mãe. Seu Serra Negra era o caboclo da minha avó, entendeu? Isso é muito legal, mas por que que eu tô falando isso e onde que eu quero entrar? O samba vem de Semba, Angola, não é isso? Dá uma bigada. Por que que o samba hoje dialoga muito mais com os cultos e muito dentro dos enredos e dos sambas enredos de origem iorubá-nagô
do que com o culto Angola. Por que cresceu tanto o Yorubá na Go no Rio de Janeiro? Isso aí é uma palestra de três horas agora. Tem tempo aí? Não, mas... Então, agora é pra ser polêmica. Essa questão é maravilhosa. É. E é polêmica. É. Quem começa? Tanto faz. Do meu ponto de vista. Tá viado os dois. Do meu ponto de vista é o seguinte: você viu que os dois aqui já voltaram aqui assim, irmão? Não era pra fazer? Vamos trocar ideia. Tá me esperando. Olha só. Essa é ótima. Final do século XIX, houve uma associação entre os antropólogos brasileiros, que na verdade nem eram antropólogos ainda, cientistas brasileiros, muitas vezes vinculados à medicina, inclusive. Com uma tradição que acabou se culminando aí com aquilo que seria uma tradição pura de religião, entre todas as aspas do mundo, para eles nesse momento, se consolidou ali uma relação entre pesquisador e líderes religiosos, que acabou elegendo um conjunto de terreiros como modelos numa régua de hierarquia de pureza. Esses terreiros são terreiros baianos. É o Ilê Axé, o Pó Afonjá, é o Cantuá, é a Casa Branca, um pouco depois o Alaqueto. Quer dizer, se consolidou ali uma série de terreiros a partir de uma vinculação entre pesquisador e pesquisado. Inclusive, algo que historicamente criou-se uma relação muito grande, uma tentativa de separação entre o pesquisador e o seu objeto. Nesse tema nunca houve separação, então a gente teve desde sempre esses pesquisadores vinculados aos cultos, que é quase sempre com cargos de ogãs nos cultos. Esses cultos sempre em Yorubás. Se consolidou a partir daí uma bibliografia sobre o tema, que é hoje, até hoje, considerada a bibliografia canônica sobre o tema, que é uma bibliografia que vai reiterar sempre uma espécie de hierarquia. A hierarquia que tem os cultos iorubanos, no topo e na base a gente tem sempre os cultos vinculados principalmente às tradições centro-africanas, às tradições banto, e aí não só o candomblé banto, o candomblé de Angola, Congo, mas as outras que vão se misturando, vão se criando relações, como é o caso da Umbanda, da Macumba, do Molocô, outras coisas, e vão ficando na base, como se fossem menos importantes, porque eles não estão mais longe, tão longe dessa ideia de um modelo ortodoxo de antropólogos, de pesquisadores, do que seria a pureza. Então, criou-se uma relação de um legitimar o outro, cara. Historicamente se criou isso. É muito recente a ideia de que... É muito recente, do ponto de vista de chegar nas pessoas, a ideia de que há um grande valor na mistura. Porque eu cresci, por exemplo, na minha família, na verdade, ela não é de candomblé, a gente é do Omolocô. A gente cresceu com a ideia de que o candomblé era uma coisa superior. Eu tô aqui, mas o meu avô me dizia o seguinte: você quando crescer... precisa fazer de novo santo, mas numa casa de nação. Eu ouvi isso, muito. Quer dizer, meu avô, que foi meu pai de santo, ele falava isso. Quer dizer, ele tinha uma ideia de que eu teria um futuro mais glorioso, essa era a pouca ideia. A ideia de que a mistura é um valor é algo que, a nível de popularização, é muito novo. E, assim, é prazer estar aqui com o Simas, porque eu sei que o Simas é uma figura muito importante na popularização dessa ideia, desse outro caminho, enfim. Bom, aí a gente chega nos sambas. Pensando que se consolidou uma bibliografia clássica, canônica, botando os cultos iorubás no topo da cadeia e os cultos bantos e os cultos mais misturados, né? Sincréticos, enfim, seja a palavra que a gente quiser usar, na base, menos puro, é muito natural que as pessoas, quando se aproximem desses temas e usem esses temas como substratos das suas composições, eles acessem uma bibliografia que vai repetindo isso, um mito que vai repetindo isso. Então a gente está justamente no momento que é o momento de rever essa história, ler a contrapelo essa história e trazer outras referências. Até antes do Simas falar... O enredo da Viradora é muito bom para esse momento. Isso também. Sim. Porque que dá voz ao candomblé jeje, que é muito pouco falado no Rio de Janeiro. Sim. Sim. Eu acho que... Você quer ver uma coisa interessante? Eu escrevi um livro chamado Umbandas, Uma História do Brasil, e ali eu trabalhei com uma documentação do primeiro congresso de espiritismo da década de 40, ali foi 42, 43, por ali.
E é interessante quando você lê as atas do Congresso, cara, como o tempo todo você está buscando a ideia da pureza. É, o tempo todo você está trabalhando com esse tipo de coisa. E ali havia um debate a respeito da Umbanda que trabalhava com a seguinte dimensão. Primeiro, havia aqueles que defendiam o fato de que a Umbanda era uma aplicação brasileira da linha do kardecismo, ligada ao cristianismo e tal. É, havia outros que diziam que a Umbanda era uma adaptação brasileira do kardecismo, e por outro lado você tinha o candomblé, que era várias vezes mencionado como o candomblé de Queto, a pura religião africana. E o que havia entre esses dois polos era absolutamente desqualificado, né? Que é o caso do Omolocô, Tata Tancredo Silva, isso era muito desqualificado. A gente tem uma geração de intelectuais, um Roger Bastide, por exemplo, dizia explicitamente, falava sobre a superioridade na Go, do ponto de vista da cosmogonia, da cosmologia, a sofisticação filosófica, enquanto o Banto ele seria decorrência de uma degradação marcada por essas interferências, por essas misturas, né? E, cara, eu arrematou a questão perfeitamente. Os enredos afro na história das escolas de samba, eles são tardios. Pô, a primeira vez que um orixá é citado num samba de enredo do Rio de Janeiro até Segunda Ordem é 66, cara. É quando o Império Serrano faz Glórias e Graças da Bahia, Silas de Oliveira. E Iemanjá, com Silas de Oliveira e a São Clemente no mesmo ano. Né? O primeiro enredo monotemático sobre um orixá é 79, cara. É muito Imperatriz recente. Imperatriz Leopoldinense. Imperatriz Leopoldinense, a lenda do arco-íris, né? Que falava de Oxumaré, etc. e tal. E é impressionante. Essa macumba que misturada, esse negócio todo, é raríssimo de aparecer. Apareceu no Império da Tijuca, quando faz o misticismo da África no Brasil, do samba do Marim da Muda, né? Que até bota, eu acho que é pioneiro em colocar um ponto de macumba no meio do samba. Lá na mata tem mironga, eu quero ver, lá na mata tem um coco, nesse coco tem dendê. Aí mete o ponto, tem areia, oi, tem areia. A ilha fez isso. Tem areia no fundo do mar, tem areia. A ilha faz depois com... Oiá, oiá, oiá. Oiá, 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 matamba de caguruca, é a zingue. A ilha faz isso depois. Então é muito raro, festa, cara. Festa das Iabás. A lenda de Festa das Iabás. Você pega, por exemplo, o Rito Jeje, que eu saiba, a Beija-Flor cantou A Casa da Mina. A Gotinha. Cabuçu cantou A Pureza Mina Jeje. Olha o título do enredo da Cabuçu. Esse samba é sensacional. É, sambaço. É. Né? A Pureza Mina Jeje, Cabuçu. E a Cabuçu faz o Jeje e logo depois e faz o Queto, que ela faz, pra mim, o maior samba da história de linha afro, que é a visita do Obá de Oió, né? Que é maravilhoso, que é aquele samba do Oxalá ganha água em busca da libertação. Ô Finlalaê, hoje é festa pra você. Ô Finlalaê. Ô Finlalaê, hoje é festa pra você. A letra, cara, é toda cheia de palavras, de uma porrada de termo urbano, quase você não entende ali. Mas é a busca dessa pureza mesmo, que repercute no repertório que você usa para os enredos. Eu lembro. Quando minha avó faleceu, não, minha avó antes de falecer encerrou o terreiro. Minha avó morreu com 93 anos, Júlio, então ela já estava. Então teve um hiato. E logo depois, quem herdou, entre aspas, isso foi a minha irmã mais velha. Só que quando a minha irmã cria o terreiro dela, já não é o terreiro da minha avó, é em outro espaço, é um terreiro de Queto. E a minha irmã é raspada no Queto. Uhum. Só que o terreiro da minha avó era de Umbanda. E tinha esse negócio do candomblé, da nação. Era não, assim. Era. Isso dava o que eu falou perfeito. Dava uma dignidade, inclusive, uma espiritual. Uma elevação, uma ascensão, né? Nossa, é. Daí você, porra, raspado, catulado. É. 50 anos de santo feito. Mas por que eu tô falando isso? O brasileiro, particularmente o carioca, ele consegue colocar no mesmo altar Jesus Cristo, Zé Pilintra, Tupinambá, Iemanjá, Nossa Senhora e... São Jorge. E para ele é tudo muito natural. São Jorge é Ogum, no dia de São Jorge ele bota uma camisa de Ogum ou vice-versa, e tudo isso é natural. Aí eu lembro de uma história que o Simas me contou lá no Alfabá, na roda de samba enredo que tem todo mês e é bom todo mundo comparecer porque é muito legal.
É sempre um domingo, não é isso? Sempre. Sempre um domingo do mês na Rua do Mercado. E a gente estava falando sobre o samba sensacional da Unidos de Lucas, do Carlão Elegante. O samba é sensacional, Júlio. Mas eu, assim, eu não tenho muito conhecimento, mas tenho conhecimento. Eu fiz especialização em África. E não diz nada com nada. Ele misturou tudo. Ele pegou tudo isso daí e botou na mesma balaio. E é lindo. E o samba é sensacional. Eu tô com samba de juca, né? Joga no balaio. Mar baiano e noite de gala. Esse aquele... é o modo Vinícius de Moraes. Mas tu lembra desse samba aí, sim? Mas será que o Mar baiano toca pra gente? Vê aí. Eu não sei se eu vou lembrar dele todo não, mas pelo menos dá pra gente falar. Eu acho que... Vem um lá menor aí. Zamburê, a totô, ai, ei, eu... Ah, goiê, mas o nego chegou, o nego chegou. Nas terras da Bahia, no tempo do Brasil colonial. Com seus costumes e crença, fé sem igual. O Terogon, Mario, todo o povo do mar, Neto. Pra participar, as louvações da rainha do Ayuca. Uma pedra, uma concha, é de concha, tem areia. Quem mora no fundo do mar é sereia. Uma pedra, uma concha, é de concha, tem areia. Quem mora no fundo do mar é sereia. Aí por aí vai, quer dizer, muda. Aí eu mano, tenho um o louco, tava o Toto lá. A Totô de Zambi, né? Bota na ré menor, acho que já tem intérprete pra disputa de samba. Ah, tá fechado, tá? O surumi. É, aí ele vai pra maior, quer ver? Dá um dó maior. Lá. Dó maior. O surumi nago, o molocô, Congo e Guiné, a totô de Zambi, o rei do candomblé. Eu não consegui entender. O surumi nago, o molocô, Congo e Guiné, a totô de Zambi, rei do candomblé. Zamburê, a totô, ai eu, a goiê, mas o nego chegou. Samba sensacional. Enredo do Maxi, cara. Cara, isso é Macumba Inocência. O Molocô, Congo e Guiné, a Totô de Zambi, o rei do candomblé. O que eu tô mais feliz com isso tudo... Tinga, tu tá dispensado pra disputa do samba no que contratamos vem. Luiz Antônio Silva. Acabei de contratar. Agora sim, imagina isso. Esse samba mesmo do Império da Tijuca, 70, mas isso faz parte. Ele mistura tudo, cara. Quando ele começa com o misticismo da África no Brasil, lá na mata tem mironga, eu quero ver lá na mata tem o coco, nesse coco tem dendê, aí já muda pra outra coisa, tem areia, oi, tem areia. Você viu como é delicado o negócio de julgar o samba enredo, né? É complicado, porque, cara. Porque, pô, do ponto de vista da funcionalidade, é um samba que funciona, muito. Né? Muito! Samba maravilhoso. Agora... Tanto que foi reeditado. Foi reeditado, é um sambão. Agora, se você vai pegar a poética dele e tal... Até porque tem um detalhe que é interessante, cara. A própria preocupação com a letra do samba enredo, uma letra mais bem elaborada e tal, também é um fenômeno recente, cara. Uhum. A questão ali, você tinha outro que lapidava a letra e etc., mas sempre a ideia da melodia, da funcionalidade da melodia, sempre teve um peso maior. Eu fui jurado de samba enredo no Espírito Santo dois carnavais. E teve um carnaval que eu canetei um problema desse. O cara meteu... era um samba sobre Rainha Ginga. E o cara meteu fé, meteu a palavra fé e precisava de uma rima, meteu o Daomé, meu amigo. E foda-se que Rainha Ginga do Daomé. É... E vamos deixar quieto, senão a gente vai sair canetando. Por quê? Porque, pô, rimava com fé, né? Precisava de uma rima pra fechar a fé. Quer dizer, é delicado, né? Porque é um problema realmente. Esse cara foi iluminado, né? Conceitual. Eu tenho uma teoria, foi bom vocês falarem disso. Antes de começar o nosso programa, a gente tava numa resenha e o Simas lembrou. Do samba do Luiz Gonzaga, que também é Unidos de Lucas, não é isso? Sim. 1982. O samba é lindo, foi estandarte de ouro. Eu acho que a complicação dos enredos complicou os sambas enredos.
esse enredo aí do Luiz Gonzaga, esse samba, é uma letra muito boa, popular, não é tão rebuscada, mas é bonita, mas dá para ver que o compositor teve a liberdade para fazer o que ele queria. Hoje, o enredo tem 7 setores, cada vez mais complexo. Você quer que o samba vá na ordem do setor? Não tem como. O samba tem que ir naquela ordem e isso complicou. Deixa aí a gente entra no julgamento. Julgamento. É, e vamos até a samba enredo, julgamento de samba enredo. É, Marcos, que pesquisa literatura, e a música também entra como literatura, né? Chico Buarque, Caetano, Djavan mais ainda, eles fazem algumas inovações de letra e melodia, que há, uma, às vezes, uma modificação da sílaba tônica da palavra. Sim. O Júlio tem um samba na Tijuca que sofreu despontuação e o jurado botou assim, menos um décimo por alteração na sílaba tônica da palavra minha. Porque o cabeça chama Minha Tijuca. Aí eu queria saber de vocês, o que vocês acham desse julgamento? Porque nós, compositores, nunca fomos avisados do que tem que ter e o que não tem que ter. O casal de mestre-sala porta-bandeira sabe o que está sendo julgado, o diretor de bateria sabe o que está sendo despontuado, compositor samba não sabe. E alguns jurados fazem isso, outros fazem com repetição de palavra. Uhum. Martim veio, 84, que veio com o sonho de sonho? 80. Ó, sonhei que estava sonhando um sonho sonhado. Hoje ia ser canetado, cara. Repetiu muito sonho, não pode. Já tá sonhando demais. Ia ter que canetar o Drummond antes, né? O que vocês acham disso, do julgamento do samba enredo? Só um detalhe, e um breve comentário. Esse de você canetar por causa de um deslocamento de tônica, isso é uma doideira, porque é desconhecer a própria lógica e a história do samba. Tu trabalha com isso o tempo inteiro. Uhum. É, você. Eu lembro que deu polêmica na época, quando a Mocidade fez Como Era Verde Meu Xingu, porque o refrão lindíssimo, diga-se de passagem, era ó, morena, morada do sol eu, e da lua. Eu acho um dos refrões mais bonitos de meio. Aí já tinha gente querendo que não pode ser morenar porque é morena. Aí lembraram, não, mas é morenar porque é a praia do Xingu, então não é morena. Mas, porra, vai aparecer um maluco que vai dar uma canetada numa obra-prima por conta desse tipo de coisa. O que eu acho, para passar a bola... Eu acho muito impressionante como a gente que está no carnaval, vocês que estão no carnaval, muitas vezes a gente não faz ideia de quem seja o julgador, cara. Isso é verdade. Pô, você não faz ideia, você não sabe quem é o cara, nunca ouviu o cara falar sobre samba, não sabe o que o cara gosta, não sabe. E não participou lá da sinopse, né? Não, então, participa da sinopse, não tem, então... Quando você elabora que está tudo pronto, você teve a tua saída, você sabe qual foi o caminho. Às vezes são palavras, tem palavras até que você... O carnavalista exige que você... Não, isso tem que ter, porque... Não é isso, mano? Aí a palavra sofre sanção. Aí você fala assim, mas peraí. Se eu não botar, eu vou me dar mal. Aí tu bota, se dá se mal. Dá mal um samba, se dá mal. Eu acho que a gente tem hoje um manual do julgador que, para o tamanho do evento que é o carnaval, ele está muito aquém no quesito, principalmente samba enredo, que é o que é aquele que eu tenho mais, dou mais atenção por conta da minha área de trabalho. É muito aquém do que poderia ser. É uso de palavras que são totalmente inespecíficas. É, o manual do samba enredo da Aliesa hoje usa palavras como bom gosto, como bonito, é subjetivo, como licença poética, ter que respeitar a licença poética, quer dizer, uma série de termos que são termos muito vagos, e como é vago, eles tentam criar uma espécie de compensação. E aí eles dividem mais ou menos a escolha de jurados em dois grupos. Um grupo que eles consideram que é um grupo mais técnico, que vai colocar... Eu vou citar nomes aqui, porque para mim é uma questão técnica, não é pessoal, não conheço ninguém. Coloca, por exemplo, figuras como Felipe Trota representa um grupo técnico, supostamente técnico. E aí você vai ler as justificativas deles, são justificativas que supostamente são justificativas técnicas.
técnicas de um ponto de vista do que a gente considera uma técnica de música, só que não é de uma tradição de carnaval, não é uma tradição nem de samba, nem de música popular e muito menos de música de samba enredo. Ele agora saiu, né? Aí eles colocaram no lugar um violonista de música clássica. Clássica também, que não tem nenhuma... que não tem nenhuma relação. Quer dizer, esse faz parte de um grupo, que é o grupo que ele supostamente seria um grupo técnico, que daria ali alguma legitimidade técnica acadêmica. Só que a escolha é equivocada, porque eles fazem parte de outras tradições, tem outro vocabulário técnico, tem outros pressupostos de composição. Bom, e tem um outro grupo, que é um grupo que é representado quase sempre por pessoas ligadas à cultura popular e são artistas. Aí a gente tem, por exemplo, o Del Penho, a gente tem esqueci o nome dela, a única mulher que tem, esqueci o nome dela. Cantora, por um lado, seria uma espécie de contrabalança, para contrabalancear esse saber técnico, mas como eles também não têm parâmetros, porque eles não têm um subsídio do manual que seja realmente denso, objetivo, eles acabam usando justamente esse vocabulário. Então, a gente vai encontrar, por exemplo, avaliações justificativas, como a gente viu na Tijuca ano passado, Del Penho escrevendo, não tem bom gosto a frase, coisas assim totalmente vagas, mas não é inteiramente culpa deles, a meu ver, é porque também a gente tem um manual que não prevê isso. Por outro lado, a gente corre o risco de incorrer num problema que é o que está passando em São Paulo. São Paulo está elaborando lá o manual deles, de samba enredo. O manual deles diz assim, não pode deslocamento de sílaba tônica. Tá escrito no manual de São Paulo. Não pode rimas com ar, er, ir, or, mais de três rimas com ar, er, ir, or, u. Quer dizer... Aí limita muito. A gente tá começando a limitar muito. Se você ler no ano passado, no final das... Tem lá na justificativa do Felipe Trotta, tem as observações finais. É muito interessante, é muito sintomático. Ele diz assim, quero parabenizar os compositores desse ano, porque a gente tem uma riqueza... de palavras, de vocabulário amplo, ausência de rimas repetidas e a presença cada vez mais de rimas ricas. Quer dizer, o parâmetro que o cara tem de composição de uma letra é um poema do Olavo Bilac. Não tem condição. É um poema parnasiano, que tem que ter rima rica, não sei o quê. Então, assim, só para passar a bola, ao meu ver, a gente tem um problema muito grande, que é da criação desse manual, e que vai incorrer em dois problemas. Esse problema compensatório, que é colocar gente supostamente técnica que nada tem a ver com carnaval, tem a ver com outras tradições, e que vão escrever coisas lá que muitas vezes não sequer vão ser entendidas, porque partem de outro vocabulário técnico, de outras questões. E esse outro grupo, que por mais que tenha ligação com carnaval, fica refém de um manual que é extremamente subjetivo. Então a gente precisa começar a pensar... que julgador no carnaval, isso acontece desde os gregos, quando se julgava teatro, quando se julgava lírica grega. O julgador, ele é muito importante porque ele, de alguma maneira, ele é um vetor de transformação do gênero. O cara, quando vai escrever um samba, ele leva em consideração que estão canetando quando tem muito ar, a rima em ar, rima em er, e isso vai transformar, de alguma maneira, a composição. Então, quando a gente pensa em quem vai ser o julgador, a gente tem que, no fundo, estar pensando o que vai ser o samba enredo. Esse gênero vai para caminhar para que lado? Qual vai ser os caminhos? E, a meu ver, a gente está indo por caminhos que são equivocados. Você quer ver um detalhe? Quando as escolas de samba começam a desfilar, e aí pega com uma coisa que o Marco falou no início, você buscava uma negociação e você buscava uma legitimidade. Então, naquele contexto, década de 30, você achava que era legítimo, ia legitimar o teu concurso, o desfile das escolas de samba, você trazer, entre aspas, os intelectuais que estavam lá fora, né, porque isso daria uma respeitabilidade maior para as escolas de samba. Então, a gente tem uma tradição ao longo da história do carnaval de colocar no corpo de jurados gente que, a rigor, não faz parte daquele meio. Isso é um clássico. E a gente tem, desde a década de 50, 60, 70, verdadeiras aberrações. Né? Verdadeiras aberrações em todos os quesitos. Eu acho que a Liesa incorre num erro, que é aquele erro de tentar dar uma credibilidade ao resultado, escolhendo jurados que estão afastados do meio. Então, por exemplo, cara, um jurado de escola de samba, de samba de enredo, eu vou te dizer isso, com raras exceções, ele não frequenta escola de samba.
São convidados... Ele não tem aquela cultura de samba de enredo que você adquire dentro da escola de samba, que você adquire ouvindo muito samba de enredo, que você adquire conversando com o compositor de samba de enredo. Porque para você elaborar um manual desse, você primeiro precisa conversar com quem faz samba de enredo. Quem é que faz samba de enredo? Vamos aqui conversar quais são as demandas, o que está acontecendo. Eu duvido que um compositor de samba de enredo, por exemplo, ele participe de uma inquirição prévia em relação a esses jurados. Eu tenho citado... Está adivinhando, cara. Eu hoje faço... Eu sou diretor lá na Liesa e faço... Eu tenho citado isso aqui no programa, que a gente deveria ser convidado. Sim. Não adianta, eu levo o meu diretor de harmonia, levo o meu diretor de carnaval, mas os outros quesitos você vai saber na hora o que aconteceu. Agora você imagina o seguinte, fossem julgar as músicas de hoje de maior sucesso, não passaria, levariam zero. Estão bombando aí, né? São os maiores sucessos. Então assim, o que você ouve não é o que você... vai dar a nota amanhã, entendeu? Está sendo uma coisa muito difícil. Eu acho, sinceramente, que nós vamos ter problema de novo no julgamento do samba de enredo, sabia? Porque, por exemplo, o Trota também, nada contra quem quer que seja, não conheço. Mas o Trota, por exemplo, saiu. Uhum. Né? Saiu por conta daquela coisa toda. Eu fui dar uma olhada no currículo do jurado que foi convidado, um currículo excepcional, um grande músico e etc., cara, mas eu realmente não achei nada que lembre, que samba, fala. Que lembre. Samba, minimamente. Então, quando você vem com essa coisa muito técnica, isso cria um descompasso. E mais, cara, é como se você precisasse de um corpo estranho para legitimar uma manifestação da cultura popular que tem as suas características próprias, que tem a sua lógica própria, que tem a sua dimensão própria. O tempo todo a gente está falando nisso, legitimação... É, ocupação do espaço, negociar. E no julgamento é a mesma coisa. Sim. Queria falar, alô, Julinho, meu amigo, Thiago, vocês que estão lá fazendo parte desse corpo de jurado, né? Vamos dar uma atenção para isso, vamos se fazer uma harmonia melhor, né? Com a escola, com os compositores, para a gente ter até um samba realmente, não é nota 10, é nota 20. Não é isso? Para cada dia melhorar mais, porque o compositor está totalmente disposto, né, Cláudio? A melhorar. Porque para mim é a minha bandeira, é fazer o melhor. Né? Até esbarrando, às vezes, como a gente já citou aqui, em enredos difíceis, né? Com palavras. Como é que você rima? Tem umas palavras. Lembra do Caronte? É muito difícil. Você botar. Não, mas tem que ter. A Estácio, quando desfila 90, 91, não sei o que, tinha que citar no enredo do Mário Monteiro o Barão von Langsdorff. Eu não consigo nem falar. Repete, tem apelido? Tem apelido? Barão von Langsdorff. Não, o samba até que... O samba é muito bom. No desfile em França. A Estácio vem lembrar da viagem emocionante que Langsdorff fez amando do quiser. Aí, cara, era o Fernando Vanucci, o Richard, se não me engano, puxou. Aí que o professor dizia, cara, de vez em quando, meu irmão, era a hora de você fazer o agito, saudar todo mundo. Na hora do Langsdorff, você saudava a Baiana, você saudava o Fernando Vanucci, saudava a tua mãe, saudava... Alô, fulano! Que Langsdorff... Aí na hora do que... Alô, Vanucci! Vai só, vai vocês aí. Cara, tu não lembra o enredo do André falar disso, o enredo da Vila do Cabelo, que você tinha que botar na mesma coisa, Shiva, Rapunzel, Sansão, Gisele Bündchen, uma marca de shampoo, e não sei o que. É difícil. Porra, cara. Difícil. A vida de compositor não é tão fácil. É. Né? E é bom a gente falar nisso, porque tá acontecendo um negócio agora nesse período pré-carnavalesco, até eu tenho a honra de ser um dos compositores. Essa semana, no ensaio de domingo da Viradouro, eu e o Júlio fomos parados pelo Adriano do Tamborim. É isso aí, Adriano. Respondendo a Adriano da bateria do Cissa. E ele perguntou pra mim uma hora, falou assim: o samba da mocidade, que tá dando o que falar. Foi um enredo que nasceu que ninguém dava nada, julgado um dos piores. Hoje o enredo é um dos melhores e o samba içando tudo isso como um dos melhores. O que que acontece? Ele falou assim, Cláudio, ele denominou
incômodo criativo. Na feitura do samba da mocidade, vocês potencializaram o enredo. E eu vi naquilo que a gente, pensando, a gente teve muita liberdade da escola. Tem até a brincadeira do Luiz Inácio, que não é o nosso presidente. Poderia ser, mas não é. É o jeito que plantou o cajueiro. O senhor que plantou... tem uma guerra entre os dois maiores cajueiros do Brasil. Mas eu ia perguntar a vocês o seguinte, cara. Eu acho que o brasileiro é ligado aos extremos. E tudo que é extremo cansa. Os meus maiores sambas são sambas afros. Mas, de uns 6, 7 anos pra cá, 80% dos enredos são afro-nordeste homenagem. Afro-nordeste homenagem. No primeiro momento, sensacional. No segundo momento, sensacional. Agora, as pessoas cansaram um pouco. Falta a alegria. Falta o descompromisso poético, aquela coisa toda. E a gente entra no enredo da mocidade. Caju. Conversando com os amigos, a gente acha que o samba da mocidade e o enredo da mocidade pode ser um fator de ruptura. Voltar a trazer os enredos mais despojados, sambas mais... voltar a samba em maior, porque tá uma tendência muito aos sambas dolentes, aquela coisa que eu adoro. O que vocês acham disso? Cara, eu acho... a priori deveria ter espaço para todo tipo de enredo. É, a priori fica complicado você imaginar, porque existe uma dimensão no carnaval, o carnaval é múltiplo, o desfile de escolas de samba tem uma multiplicidade muito grande. E evidente que existe ali a possibilidade de você ter uma dimensão brincalhona, a possibilidade de você ter uma dimensão mais descompromissada. Isso passa muito também por uma questão que a gente tem que falar com absoluta nitidez. Passa também pelas condições financeiras da escola para montagem de um desfile. A gente fala muito, a gente sabe disso. Seria o melhor dos mundos a gente dizer que você teve uma grande leva de enredos afro por conta de um nível de conscientização e tal. Mas muitas vezes um enredo afro para determinadas escolas é mais barato, cara. Sim. É a possibilidade de você trabalhar com a reutilização de material. A gente sabe que no acesso isso acontece muito, cara. No acesso, sobretudo, quando você não consegue nem um tostão para fazer um enredo, você faz o quê? Ó, é afro, porque você vai trabalhar com material mais barato, palha. E o melhor dos mundos seria a consciência, né, de que nós estamos aqui dentro de uma estrutura de pedagogia, não sei o quê. Mas tem isso também, né? Tem também esse tipo de coisa. Eu acho, primeiro, que foi natural e bem-vinda, é minha opinião, essa grande leva de enredos, digamos, mais engajados, recentes. Até porque isso corresponde a algumas demandas sociais que estão cada vez mais efetivas. Até porque a gente tem que entender também que as escolas de samba vinham de uma fase com enredos horrorosos. A década de 2000 é muito ruim. A década de 2000 é muito ruim, porque o que prevalecia na década de 2000 era o financiamento. Então era aquela coisa de você ganhar um dinheiro de Paracambi, que você vai fazer um enredo sobre Paracambi. Aliás, o Banco faz um samba sobre Paracambi, que é bom, diga-se de passagem. A Vila fez Paraty. Né? Então, Paraty. E aí começa a aparecer Caxambu, as coisas mais inusitadas. Poços de Caldas. Araxá, que deu um sambão na Beija-Flor e tal. Mas tinha de tudo, cara. Então, eu me parece que é bem-vinda essa dimensão desses enredos que trazem, digamos, reflexões mais profundas sobre a história do Brasil, né? As histórias que a história não conta, esse escovar contrapelo aí para contar outras coisas e tal. Mas acho também que deve existir espaço no carnaval para outro tipo de temática. Quanto mais variados forem os enredos, mais interessante vai ser. Mas eu não vejo isso com preocupação. Eu acho que é um período de acomodação. Né? Então você vinha com enredos muito engajados, atendendo algumas demandas sociais. O próprio Leandro Vieira, cara, me parece, eu nunca não conversei com ele sobre isso, a despeito dele ser meu amigo, o Leandro me parece que estava sendo muito taxado como o carnavalesco politizado que fazia esse tipo de enredo. E acho que ele, num certo momento, resolveu dizer o seguinte: olha, eu não posso ficar encaixotado aqui, então eu vou fazer uma coisa um pouco diferente.
O Leandro, as pessoas esquecem, o Leandro faz um enredo absolutamente engajado na Mangueira, mas no mesmo contexto ele faz um enredo absolutamente sacana, que é a releitura do Lamartine Babo na Imperatriz Leopoldinense. Né? Então, eu acho bem-vinda essa questão da mocidade. Eu acho que a escolha do enredo da mocidade passa também pela circunstância da escola. Isso é que eu acho importante entender, porque cada escola tem a sua circunstância, cara. Né? A mocidade vem de um desfile muito ruim. A gente sabe que é uma escola que mergulhou num período de grande dificuldade. É uma escola que vai abrir desfile, ainda que eu acho que abrir desfile na segunda é uma posição é bem melhor. Que bem melhor. Eu sou partidário da ideia de que você tinha que ter a escola que foi a primeira a se livrar do rebaixamento teria que ser a segunda de domingo, mas isso é uma outra questão. Né? Agora, eu acho que é uma circunstância da mocidade. Agora, eu acho bem-vindo esse tipo de coisa, né? Bem-vindo esse tipo de coisa, você tem uma pluralidade. Então, acho que cabe João Cândido, eu acho que cabe o Caju, eu acho que cabe a antropofagia, eu acho que cabe falar do Daomé. O que eu acho importante, só para concluir, é que você construa instâncias em que esse enredo ele tenha ressonância dentro da comunidade. Mesmo que a comunidade da Viradouro nunca tenha ouvido falar, por exemplo, de Dambê e tal, que o enredo, pelo menos, seja acompanhado de um trabalho pedagógico, de um trabalho dentro da quadra da escola de samba, até para a pessoa saber o que está cantando. Sim. Outro dia eu li um Twitter do Omar que eu achei engraçadíssimo, que ele foi descobrir agora que o samba da mocidade é Vai Debrer, que ele estava cantando no bar dele, Vai Beber, Chupa Essa Manga. Beber, Chupa Essa Manga. Quando o Debrê faz todo sentido. Sim. Então, eu acho legal, mas acho legal também você virar para a ala das baianas, você virar para a garotada, você virar para a passista, você virar para a mestre-sala e porta-bandeira, e é você dizer, ó, vamos falar um pouco sobre o nosso enredo, o que, que a gente está pensando. Então, acho mais importante, talvez, que a escolha do enredo seja você criar canais de comunicação para que a comunidade passe por uma experiência pedagógica de aprendizado, cara. Que saiba o que está cantando. E eu sou convencido de que quando você sabe o que você está cantando, você canta melhor, você desfila melhor, você se engaja melhor no desfile. Fica mais fácil. Fica mais fácil, cara. Você nota se engaja no desfile. Sim. Né? Antes do Marco falar, essa frase Vai Debrir, Chupa Essa Manga, é a prova que a escola deu liberdade. Quando acabamos de ganhar o samba, toda escola chama para algumas alterações. Alterações pequenas dentro do enredo. E aí, esse momento no enredo é um momento que o movimento modernista, representado pela Tarsila do Amaral, no samba, chuta a tradição. Sim. E a tradição no enredo é representada pelo Debrê. Uhum. Só que eles deram tanta liberdade a gente que num enredo sobre caju, a gente manda chupa essa manga. Mas então vou te dizer que já virou o bebê. Vai, bebê, chupa essa manga. As várias estão bombando. Aí o pessoal, gente, mas como é que um bebê? O que, que tem a ver um bebê? Um terceiro assim, você tá mandando o bebê chupar uma manga, por quê? Aí o Amor já falou, cara, descobri hoje, não é bebê, é Debrê. Que isso, e agora? Agora eu já canto bebê, vai ficar bebê. Vai ficar bebê mesmo. Não, eu acho, eu assino com o relator aqui, cara, é isso, exatamente, eu acho que tem vários vetores aí que são importantes, e um desses vetores que é importante e é fundamental é uma necessidade contextual, o que está sendo discutido naquele contexto, então a gente tem uma leva de sambas aí realmente que está dialogando com esses temas, porque é uma necessidade desse momento, a gente está vivendo isso. Isso não está só no carnaval, isso está em todos os lugares, todos os espaços. Então, o carnaval é mais um espaço, o enredo é mais um espaço em que chega essa demanda, que é uma demanda social. Mas é claro, tem outras demandas que são muito mais objetivas, talvez, que sejam internas à própria escola. Em toda parte a gente conhece isso, não tem dinheiro para fazer o carnaval esse ano, vamos fazer o carnaval afro. Vamos fazer um tema, um enredo afro. Tem a ver com essas dinâmicas internas da escola também. Mas eu acho que é isso. O mais interessante é que haja pluralidade, que toda escola tenha a possibilidade de tenha liberdade para poder escolher o seu próprio enredo e que esse enredo dialogue com a sua comunidade. E quando não há um diálogo imediato, que ele seja pretexto para formação.
como o Simas falou. Você imagina que na Portela tá, a turma está lá lendo um defeito de cor? Porra, isso é um pretexto para poder ser introduzido a uma obra grandiosa. Tem uma formação amplíssima, importante, que é a política, em última instância, também. Então, eu acho que é isso. Assino com... E o samba vai... Cara, e outros enredos você fica meio assim. Por exemplo, você lembra quando a Vila fez, com todo respeito, ele é uma grande figura, Maestro Isaac Karabichevski? Agora, bom, fica difícil, cara. Para compositor também, se ele tiver que arrumar uma rima com Karabichevski, mas você vai... Aí, Júlio, essa eu deixo para você. O João Saldanha tinha uma história... O João Saldanha tinha uma história ótima. O João Saldanha, na época, comentava Carnaval para Manchete. Isso aqui, rapidinho, que é interessantíssimo, tem a ver com o que a gente tá falando. João Sem Medo. João Saldanha ficou irritado porque, porra, de 12 sambas, 8 meteram um Taí na Sapucaí. Aí o João Saldanha faz uma... Tava meio irritado. João, o que que houve? Aí, João, eu queria ver se o desfile fosse na Almirante Cochrane. Que os caras iam botar... No décimo tá aí na Sapucaí. Ele falou, porra, de novo tá aí na Sapucaí? Ô, Cláudio, tem aquela perguntinha apimentada. Será que tem uma pergunta apimentada? Ô, Júlia, tem uma pergunta aí pra você fazer, Cláudio? Manda a letra. Professor Marcos Ramos, você que desenvolve uma pesquisa muito importante sobre a música popular brasileira, eu quero saber a sua opinião. Ninguém sabe, na verdade, exatamente quais são os critérios usados para julgar um samba enredo. Tem jurado que em alguns anos despontuaram escolas que vieram com samba com alteração da sílaba tônica. Vou dar o exemplo da Unidos da Tijuca, que veio com Minha Tijuca. E olhando para o lado da MPB, por exemplo, Chico, Caetano e Djavan fazem isso com frequência. E as músicas são sensacionais. Eu quero saber a sua opinião em relação a isso. Porque ninguém sabe, de fato, quais são os critérios usados para fazer esse julgamento, né? Vamos dizer assim. E, por exemplo, já teve escola despontuada por questão de repetição de palavras. E Martinho da Vila veio com Sonhei que estava sonhando um sonho sonhado, um sonho de um sonho magnetizado. Como é que você acha que esse samba seria julgado atualmente? Me conta aí a sua opinião. Já foi quase respondido. Vou comentar só um tema aí, um tópico, que é o seguinte: a gente muitas vezes pontua que o Djavan faz muito isso, deslocamento da tônica, o Caetano faz isso, né? Tem um. Recentemente eu dei um curso na universidade sobre canção popular e dei uma música do Caetano lá, o Quereres, né? Que é toda escrita em decassílabo. E tem dois versos que fogem ao decassílabo e o Caetano, entre aspas, conserta, deslocando a tônica. E ele vira um decassílabo também. O tema da música é sobre isso, assim, a ideia do desconcerto do amor, e o Caetano conserta a música na tônica. Ele altera para consertar na tônica. Agora, isso não é uma exclusividade dessa chamada música popular brasileira pós-bossa nova. Isso existe desde sempre, por exemplo, em outras tradições de invenção, como é o Partido Alto. Partido Alto também deu um curso lá que falava, eu trabalhava alguns partidos. Você pegar o Partido Alto, você vai ver que, bom, os caras têm um espaço com passos que são preenchidos por notas, que do ponto de vista da letra são preenchidos por sílabas, e ele tem um número X, cara, porque é o tempo do compasso, de um e do outro é igual. Mas um preenche aquele espaço com um tamanho de frase, e o outro preenche com outro tamanho de frase, mas o tempo é o mesmo. Como funciona? Deslocamento de tônica, mudança de prosódia. Isso faz parte, é uma ferramenta de composição, que não está só na música pós-bossa nova, que é conhecida como uma MPB, uma música dos arquitetos, né? Chico Buarque arquiteto, Tom Jobim arquiteto, os arquitetos da... Não, isso está em outras tradições também. O samba faz isso desde sempre, isso não é só da MPB. Então eu acho que e não isso deve faz ser considerado parte, um erro. E eu discordo que deva ser considerado um erro. Pelo contrário, eu acho que isso é um atributo positivo, quer dizer, é um jogo que se cria ali. Agora, tentando ampliar um pouco a questão para a Júlia, como a gente tem um manual que ele é vago, pelo menos para o samba enredo, ele trabalha com termos que são vagos, acaba que a figura do crítico ou a figura do julgador se torna proeminente, se torna principal. Então, a gente tem julgamentos que são julgamentos pessoais, subjetivos.
A outra ponta disso, a outro extremo seria também perigoso, que seria um engessamento total do texto, né? Que é quando a gente fala, ah, não pode ter três rimas com ar, não pode ter três rimas... É também perigoso. O que seria interessante, então, a meu ver, seria botar pessoas que sim, estão vinculadas ao carnaval, que estão vinculadas à tradição do samba enredo. Pode ser que algum tempo atrás a gente não tivesse pessoas que ali vinculadas à pesquisa do tema, vinculadas ao tema de uma maneira tão próxima, e a gente tivesse necessidade de trazer pessoas de outros... Mas hoje existe Alcimas aqui, existe uma série de pessoas que estão vinculadas a isso, como pesquisadores, conhecem a tradição, é o cara que consegue jogar o samba enredo, olhar para o samba enredo e falar bem assim, bom, esse samba enredo é um samba enredo muito interessante do ponto de vista da proposição de uma invenção, porque ele está dialogando com critérios que são estabelecidos no interior da própria escola. É o cara que consegue perceber, por exemplo, a diferença de um samba a partir do momento que o Laila começa a querer trazer coisas novas, referências novas para a Beija-Flor, e antes, como que era. O cara de hoje que está lá não sabe, não faz a menor ideia de como que era e como que é agora dentro dessa escola. Ele não consegue identificar as dinâmicas de invenção dentro da própria instituição. Ele não consegue, muitas vezes, identificar dinâmicas de invenção que estão vinculadas com intertextos. Pelo menos 4 dos sambas que eu estou me lembrando agora desse ano têm intertextos com ponto de macumba. Pelo menos uns 4. É. Sem contar a Viradouro. É. Intercitações. É. Quer dizer, o que o cara está fazendo? Como que ele está lidando com essa tradição? Quem é que sabe? Quem é que consegue identificar? Muitas vezes, como aconteceu no samba de Exu, que ganhou o carnaval da Grande Rio, essa citação não é na letra, é na melodia. É. E o cara não identifica. O cara não consegue identificar isso, o cara não conhece, ele não vem desse lugar. Então ele não consegue lidar com esses elementos. Então ele acaba criando uma situação que é um leito de Procusto. Quer dizer, o leito de Procusto dos gregos era o cara que tinha uma pousada e ele tinha uma cama. Se você coubesse na cama dele, você dormia numa boa. Se você fosse um pouquinho maior, ele cortava seu pé. Se você fosse menor, ele te esticava. Porra. Ele te esticava. Quer dizer, ele tem um padrão e ele de formação tem que seguir o dele. Pelo amor de Deus, não bota essa regra, não. E tem que seguir o dele. Então isso é um problema sério, a meu ver. E uma coisa interessante, como é que você consegue que 4 pessoas enxergaram uma coisa e uma não enxergou? É uma coisa assim muito doida, não é isso? Qual é o critério que 4 vence uma? Isso é difícil de entender. Teve um ano que eles pontuaram uma escola por terminação em A. A escola tinha 8 terminações em A. Não vou julgar se era certo ou errado, a qualidade, nada disso. No ano seguinte, uma outra escola, 19 terminações em A. Esse 19 não foi despontuado. Mas pelo mesmo jogador? O mesmo jogador estava no outro ano. É, mas então, ele, um jogador achou que um ano antes, ia ser e o outro não. Não, um ano antes ele despontou, um décimo. No outro ano não despontou. No outro ano, uma com o mais do dobro, ele não despontou. Aí eu pergunto... É que ele achou que 5 era pouco. Será? Eu tava até conversando com meu filho essa semana, com o Dedé, o Júlio. E a gente tava escutando Construção, de Chico Buarque. Aí eu falei, Dé, repara como o final dos versos são em proparoxítono. Aí eu falei assim, pô, será que caberia fazer um refrão em proparoxítono? Aí eu pensei, será que o jurado não vai canetar dizendo uso demasiado de... O Moacir perdeu um samba da Mangueira no ano do Chico Buarque nisso. Um samba bonito. Samba sensacional. Perdeu com um samba oba-oba. Oba-oba. Mas aí ele metia uma porrada de proparoxítono. Mas o Moacir mesmo admira aquele samba de difícil. Mas era lindo, cara. Lindo. Samba lindo do Moacir. É o risco, né? É o risco. O cara que mete um samba sem refrão, Martim da Vila já fez isso. Sem rima? Sem refrão, sem rima. Pega o... Felipe Filósofo fez isso. Pega também. O gemido da Ema do João do Vale, que o Jackson do Pandeiro gravou brilhantemente, que a Ema canta no pé da Jurema. Aí tenta cantar, Ema gemeu no tronco do Jurema. Não dá, cara. O Jurema virou Juremá e é Jurema mesmo. Isso me lembrou também a questão da melodia, né? Vem acontecendo, a pontuação de que as melodias que vão para dimensões mais graves são despontuadas. São. É, regiões graves. Nota grave. E estão desenvolvendo lá o manual novo lá de São Paulo e isso está lá previsto, não pode. Nem muito agudo e nem muito grave. Quer dizer, vai ter que compor aqui no meio. Eu faço alguns sambas para São Paulo e às vezes vem o regulamento da escola. Júlio, já teve escola fazendo assim: o samba tem que ser gravado no tom tal.
determinando o tom. E no andamento tal, 1/4/6. Cara, isso não existe, cara. Com andamento e tom já pré-estabelecido, cara. É, a gente pode botar depois uma inteligência artificial para julgar, porque aí vai ser muito simples, né? Porque aí vai ter uma série de quesitos e dá o cheque. Deixa o robô ali, ele julga. O robô ali julga, né? Vai caminhar para isso. Eu acho que tem mais perguntas aí, Júlio. É, o negócio tá... Vamos chamar a Júlia? Vamos chamar a Juju. Fala comigo, bebê. Sim, mas minha pergunta vai para você. O julgamento do samba enredo atualmente, com essa questão da internet dando voz a muita gente, ele acaba aparecendo um quesito já meio que pré-julgado, né? Eu quero saber, você como jurado do Estandarte de Ouro, o que você acha dessa questão? No seu julgamento, o samba enredo, ele já vai para a avenida meio que escolhido? Ou você acha que depende muito da forma como a escola passa esse samba, passa na avenida, para você dar o seu julgamento em relação ao quesito samba enredo? Me conta aí. Bom, tem duas coisas. Primeiro, eu acho que o samba enredo sofre, cara, com a internet, pelo seguinte. Porque você tem uma mídia importante que trabalha com carnaval, que dignifica o carnaval. É bom que tenham sites que falem de carnaval. É bom que o carnaval esteja o tempo todo ali. Eu acho ótimo que você tenha uma mídia segmentada que fala de carnaval. Mas você já reparou que acontece uma coisa curiosa? Porque no carnaval, cara, é que nem aquele samba do Zeca que o Zeca gravou. Cada um na sua onda, cada um na sua prancha. Eu não vou lá no teu barco, tu não vem na minha lancha. É, tem um cara que ele é um cara que tem uma formação que dá a ele condições de fazer uma análise dos quesitos visuais com muita consistência. O cara tem um repertório para analisar quesitos visuais que é grande. Você tem gente que tem um repertório de conhecimento da dança popular que tem plenas condições de estabelecer reflexões sobre a dança do mestre-sala da porta-bandeira. Você tem quem trabalha com coreografia, né, que vai entender a corporeidade de uma comissão de frente, essa coisa toda. Samba de enredo, rapaz, todo mundo acha que entende. Eu não estou dizendo que eu entenda, não. Mas é que nem aquela coisa do técnico da seleção brasileira. Então, você acaba tendo, né, essas famosas enquetes, não sei o que e tal. Algumas enquetes, inclusive, que eu acho muito complicadas, porque você já faz enquete na semana em que o samba é escolhido. Uhum. Sim, acontece. Aí você faz a enquete, você dá nota. É, eu acho válido no sentido de que isso promove o carnaval, é bacana. Mas, por outro lado, é perigoso, cara. Porque você vai formando opinião a respeito do samba e esse samba chega na avenida com uma certa opinião que já está formada dentro da bolha do carnaval. Então tu vai descer a ripa num samba logo depois dele ter sido escolhido, você vai realmente criando um ambiente. Porque não adianta, cara, o cara que vai julgar o samba de enredo, ele vai escutar o samba de enredo antes. Essa coisa que eu não vou escutar, ele vai escutar. Ele vai ter notícias sobre isso. Então ele já vai com uma certa impressão que é forte, cara. É com muito complicado. E ele também vai pesquisar um pouquinho ele como está aí fora o negócio. Ele vai, como é que está aí? Como é que está aí não fora, é? Não sei o que e tal. Então se você já manda que esse samba tal está desqualificado e tal, o cara já vai, por mais que ele diga que não, ele já vai... Porra, cara. Enviesado. Enviesado ali, para ele dar uma carcada mas naquele isso é samba. Ruim, não, né, é péssimo. É péssimo, cara, porque ele vai dar uma carcada no samba. O cara já chega com uma certa impressão e não sei o quê. Ele acaba sendo influenciado, mesmo que não queira, mas é influenciado. A opinião pública influencia, a gente está inserido nesse meio, né? Isso acontece muito. O caso do Estandarte de Ouro é um caso curioso, porque eu posso te dizer com naturalidade. Você já chega ali achando que tem 3, 4 sambas que, porra, estão lá em cima e etc. Mas às vezes acontece de um samba realmente ganhar um estandarte no desfile. Eu vou te dar uma... posso falar isso aqui com a maior tranquilidade. A grande maioria do Estandarte de Ouro chegou na avenida nesse último carnaval predisposta a considerar que o samba do ano era o samba da Mangueira. Um samba maravilhoso. Mas no desfile, cara, a gente avaliou que o samba que passou de forma mais consistente foi o do Tuiuti. A gente então, agradece. E o Tuiuti acabou. O Tuiuti ganhou aquele estandarte de ouro na avenida, cara. Foi na avenida que o samba no desfile, porra. Aí você junta o quê? Você junta uma noite felicíssima do intérprete. Foi. Você junta uma noite felicíssima da bateria.
Você junta um conjunto ali. A escola ganhou todos os quesitos musicais. É, lógico, todos os quesitos musicais. Você tem um ano, por exemplo, eu sei disso ouvindo os mais velhos do Standard, mas um ano em que o Standard estava muito dividido entre Tijuca e Viradouro, que foi o ano que ganhou... Agudaz. O Agudaz. E a Viradouro tinha um samba maravilhoso, que era o samba da Bibi Ferreira. Bibi Ferreira. Né? 2003. É. E ali tem um detalhe que é muito curioso. Esse samba é da história, para mim, importante. Porque... O que foi? Esse samba é um samba importante, assim, para mim, a história. E uma das coisas que foram decisivas, eu acho até que os dois sambas poderiam ter passado melhor no desfile. Eu assisti o desfile. O Nego teve problema com o Tom. O Nego teve problema com o Tom, então ficou muito gritado e tal. Mas ainda assim passou melhor, porque na avenida... E eu falei isso com o Clarão uma vez. O samba da Viradouro, cara, ele passou muito acelerado. E com aquela melodia bonita que tem o Bibi... Biafio, hino ao amor, a dona da estrela da canção, e numa noite de esplendor, a malha foi a sua inspiração, e quando o sol... Isso não pode correr com esse... Cara, mas a Viradouro vinha... Era a época das famosas metralhadoras, que todo mundo metia o samba lá na frente... A bateria ali, o andamento, a bateria foi consistente, foi bem, mas o andamento tirou do samba o que o samba tinha de mais bonito. Então, para responder a Júlia, no caso do estandarte, é claro que você já vai lá com a sua lista de preferências. É claro que você vai saber, esse samba é bom, esse samba é legal, esse samba aqui é até... Mas na hora do vamos ver, tem sambas que passam muito bem, tem sambas que não passam tão bem. E fora isso, tem um debate nosso, né? No estandarte de ouro eu já perdi, por exemplo, vários estandartes, porque para quem não sabe como funciona, o estandarte tem a relatoria. Então, cada membro do estandarte relata um estandarte. Se todo mundo concordar, o estandarte está dado. Agora, alguém pode dizer isso, o seguinte, olha, eu, respeitando o relator, mas eu sugiro que o estandarte seja dado a outro. E aí coloca em votação, todo mundo vota. Né? E você faz a defesa, por que que você está defendendo aquele tipo de coisa. Mas eu acho que no caso do estandarte de ouro, pelo que eu vi, eu estou desde 2013, é realmente o desfile que acaba definindo. No acesso, mais ainda. No acesso tem sido muito isso. Muito isso, porque no acesso você já não chega com aquela impressão toda, né, de que esse é o samba, não eu, sei o que. Eu não esperava ganhar com a Inocente há 2 anos atrás, e o samba passou voando na avenida. Sim. Passou muito bem. Aquele samba passou muito bem, era um samba denso, né, era um samba dos tambores... Silenciosa, aquele samba passou muito bem, cara. Então ele ganhou na avenida. Então o exemplo que eu te dou é esse. Tuiuti ganhou o estandarte de ouro do samba de enredo na avenida. Foi no desfile que a escola ganhou o estandarte. Mas eu acho que... a gente também achou, né, que foi o Vander. O casamento Vander, Marcão e o samba foi. Foi o melhor. E está acontecendo demais, você falou aí. A bateria, o andamento da bateria não se encontrar com o samba enredo. Aí complica. Aí complica. Tem acontecido, né, Cláudio? Em diversas escolas. Diversas escolas. Às vezes você observa, eu assisto o Chile sempre ali do lado, no estandarte de ouro do Odilon, por exemplo, meu amigo mestre Odilon. O Odilon é um cara que tem um metrônomo na cabeça. Ele vai olhar e vai dizer, tá batendo a isso, não sei o quê. Cara, sem citar nomes, mas tem bateria alterando o andamento 4 vezes durante o desfile, por exemplo. E aí fica uma coisa descompassada, o carro de som vai se perdendo, fica um negócio meio doido, e prejudica o samba, cara. Prejudica o conjunto, né? Mas o samba, principalmente. É. Eu acho que isso daí, cara, é porque, primeiro, escola de samba tem que ser pensado como um todo, claro. É um conjunto. E, na verdade, cada um quer defender o seu. Tem diretores de bateria, e eu tenho vários amigos, eu acho que todos são meus amigos, mas eles têm uma concepção de que existe um andamento e qualquer samba que seja escolhido tem que vir naquele andamento. Eu não sou diretor de bateria, já fui até ritmista, mas não é o meu campo de atuação, mas eu quero falar que, para mim, cada música tem um andamento. Sim, um andamento que é cabível num samba não é no outro. Não é no outro. Para mim, eu penso isso. Alguns mestres, ou a maioria, pensa nisso. Tanto é que nos ensaios de rua,
Eles ficam toda hora mudando, né? Pra ver se é, mas aí é pra testar, né? Pra testar e tal. E chega lá com uma. Às vezes vai num andamento que. O Marco é um pesquisador consistente, lida com isso o tempo todo. É aquela coisa de que, às vezes, você tem que enfiar o teu objeto dentro de um método pré-concebido. Mas só que você vê que não está cabendo ali, mas o que, que você faz? Isso acontece muito. Corta as pernas dele. Ah, é isso. Corta as pernas dele. Ou estica ele. Marco falou que tem uma história bacana com a Godaz. Antes dele falar, ano passado, me chamaram, foi o Baltar. O Baltar na Rádio Arquibancada. Me chamaram para fazer... Dividir em décadas. E o convidado daquela semana, na década que ele foi convidado, ele escolhe os 10 melhores dele. Eu me lembro que o Agudaz foi cancelado na internet. Foi cancelado? Na época que eu fiz, eu não tinha noção, a gente vivia outro momento político e até de esclarecimento, com a internet começando, que o Xaxá... Ah, claro, Xaxá. Que o Xaxá não é uma figura boa. E aí o samba fala, salve o Xaxá. Salve o Xaxá, salve toda a negritude. É. Só que as pessoas que cancelam não entendem que foi um samba feito em outra época, cara. É. Você quer ver um detalhe, uma história muito curiosa, mano? De novo, eu tenho um livro sobre samba de enredo. Com Alberto Moça, e houve sugestão de revisor, aí trocou-se o revisor na primeira edição, que queria fazer mudanças como você substituir o índio pelo indígena, que hoje é uma expressão mais correta. O problema é quando você quer fazer isso, por exemplo, citando uma letra de um samba de 1970. Aí eu lembro que era o samba da tradição, o Xingu, o pássaro guerreiro, né? Pintado com tinta de guerra, o índio despertou, Raoni cercou o limite da aldeia. Bordunas, arcos e flechas e facões, de repente, eram mais que canhões, nas mãos de quem guerreia. Porra, não dá pra botar indígena. Eu falei, cara, isso é o samba. Pintado com tinta de guerra, o indígena. Eu falei, tem que ter um certo limite. O Agudaz, só um detalhe pra contar essa história, eu acompanhei aquela disputa, que eu me lembro que cantou na quadra, foi o Davi do pandeiro. Não, o que que... desculpa, porque... O que aconteceu? O Davi gravou. Ele gravou. O Davi tinha um esqueminha com o Bira Show no estúdio do Havaí. Estúdio Havaí lá perto da Providência. E o Davi gostava muito de arrumar um dinheirinho. Então tu chegava lá, não tinha cantor definido. Botava o Davi. Ele fazia um bolo, pra gravar, fazer ritmo, coro e botar voz é tanto. E às vezes a gente tava sem dinheiro, valia a pena pra gente. Então ele botou voz no samba. Só que o Davi, quando acabou, o samba ficou tão bom na voz dele que a gente falou assim, Cião, Davi, quanto é que é pra... Não posso. Por que, Davi? Porque eu já tô cantando 3 sambas na Tijuca. Eu falei, Davi, por que tu não avisou a gente antes? Pô, ele não ia avisar porque ele ia ganhar o dinheiro dele. Aí, só um segundo, o que que aconteceu? A gente botou vários cantores. Vander Timbalada, Rogerinho Renascer. E... alguém da diretoria, alguém lá no alto, que eu não sei quem foi, e o Davi, antes de morrer, me contou a história, falou assim, Davi, eu gosto desse samba, é o melhor samba da escola, mas o samba não consegue se apresentar como tá gravado. O que que aconteceu, cara? Os caras me ligaram no domingo de manhã para me contar, os parceiros. Pô, o Davi apareceu do nada. Essa pessoa que falou isso com o Davi, pagou o Davi. O Davi foi pra quadra, ficou escondido. Quando anunciaram o samba, os compositores já começaram, microfone já equalizado, o Davi pegou um microfone e falou, hoje eu vou cantar. Ninguém sabia, nem os compositores. Cantou, e não cantou mais na disputa, porque não foi na final. Só que a pessoa que queria ouvir para ter a certeza, ouviu, teve a certeza, samba campeão. E o Davi grava esse samba, por exemplo, botando pra baixo aquela... Ele grava, a gravação é... O cheiro de beijuína. Cheiro de beijuína, xiri. Alabê, prepara o acarajé, no dendê, salve o xaxá. E depois virou... O nego. Aí foi lá pra cima, né? Alabê. Alabê. Como era beija-flor, você fala que era... É gê, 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 era é gê, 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 gê. O neguinho pediu pra levantar. Benzan, foi ele que pediu pra levantar. Era é gê, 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 gê. Aí virou é gê, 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 gê. Aqui eu achei que ficou ótimo. Ficou melhor.
Eu ia falar, antes de comentar esse samba da história, porque sobre o tema que você estava falando antes, o Cima estava comentando, do samba que chega lá já com nota, ou o samba que chega lá já campeão ou não, eu acho que o Estandarte de Ouro tem um espaço mais amplo para poder ter uma mobilidade maior em relação a isso. Agora, o manual da Liesa, ele permite que o cara chegue lá, a maior parte do que a gente poderia chamar de critérios que estão ali no manual, permite que o jogador chegue no carnaval já com nota. Sim. Então, por quê? Porque é muito pouco relacional, quer dizer, há muito pouco espaço para a gente pensar do quesito em relação a outros quesitos, do samba enredo em relação aos outros quesitos que estão ali. Então, ele não precisa muito da performance. E a culpa não é dele, certamente. É porque o manual não exige isso, né? Então, muita gente chega lá com a coisa já estabelecida, né? Eu já fui convidado para escrever, por exemplo, sobre os sambas antes. E eu não escrevo, porque, porra, não vou escrever sobre sambas antes, porque não é como escrever sobre um livro que foi lançado. É uma outra dinâmica, é uma dinâmica que de competição. Se você escreve sobre os sambas antes, é muito fácil a gente chegar lá depois, o jogador chegar lá escolhendo uma série de tapeçaria de escritos, de observações, etc. Fazer uma chape disso e passa, porque ele muitas vezes não precisa criar uma relação com o que ele está vendo, só com o que ele escutou em casa antes. Então eu acho que precisa melhorar nesse sentido também os critérios do quesito, porque o critério seja mais relacional. A gente precisa saber qual a relação do samba enredo com os outros quesitos. Isso precisa, a meu ver, estar também ali previsto no manual. Sobre o samba, cara, eu sou da terceira geração da minha família ligado à religião. Meu avô, quando ele foi abrir a casa de santo da minha família, ele comprou uma fazenda, um sítio. Meu avô, ele é uma pessoa de relativamente bem, aposentou, comprou um sítio. E lá nesse sítio foi criada a roça da minha família de santo. E a gente morou lá, no interior do Espírito Santo, uma roça de Omolocô. Cara, eu não tinha muito contato, as pessoas que eu conhecia, eu não tinha menor relação com isso. O carnaval era a minha forma de ver pessoas que tinha alguma coisa a ver com a história da minha família. Eu era uma pessoa que acordava 10 horas da manhã, via minha avó incorporada com um Exu, fumando charuto, tomando cachaça e dando conselho para alguém. Eu não tinha ninguém que eu conhecia que vivia uma vida parecida com isso, que tinha nenhuma referência com isso. Então a minha infância foi olhar os desfiles e ficar identificando as pessoas que estavam lá. Lá, seu Zé Pilinta tá ali, não sei quem tá ali. Era a minha forma de... 2003 é o momento que eu tô com... Eu sou de 88, sou do ano de Kizomba. 2003 é o momento que eu tô com 15 anos. Então, é o momento que eu tô mais consciência de si, assim. Então, o seu samba, o Agudaz de 2003, eu me lembro perfeitamente que foi um momento de virada para mim, de voltar agora a prestar atenção nisso e identificar no samba enredo, nesse gênero, o quanto isso tinha a ver com a minha vida. E até hoje é um samba que eu me lembro, assim, depois vários sambas seus, principalmente, fizeram parte desse recorte, enfim, de identificação do que era a minha vida. Hoje não, hoje eu já sou metido em um monte de terreiro aí, Ogã suspenso, não sei o quê, mas na época não, era sozinho, e o samba era o meu único, era o espelho ali da minha vida que eu via no carnaval, um desfile de escola de samba. E o Agudaz foi muito importante nesse momento. Agora, sobre o xaxá, realmente, o xaxá, rapaz, ele é um problema que não é um problema só nosso, ele é um problema lá também, do outro lado. Porque até hoje, se a gente atravessa lá do outro lado, a família do xaxá cultua ele como um Egum. Sim. Quer dizer, ele é cultuado como uma pessoa que foi importante no desenvolvimento econômico da sua região. Agora, isso é problemático, é paradoxal. Traficante de escravo. Traficante de escravo. Isso é um problema da história, não é um problema de Cláudio Russo. É muito mais amplo. Quando você for Me salvou. Quando você for fazer lá na frente a antologia Cláudio Russo, você mexe. Bota um saio xaxá. Saio xaxá. Né? Saio xaxá. Eu ia falar com vocês, falando sobre isso. O Júlio não sabe, vai saber agora também. Ano que vem, eu faço 35 anos de samba. Ininterruptos. E eu estou desenvolvendo um projeto. Até vou pedir ajuda a vários amigos. O Júlio vai ser um cara que eu vou pedir ajuda.
que mais do que dinheiro a gente tem amigos. E um dos itens desse projeto é mandar para 10 pessoas que eu considero pessoas conhecedoras do estilo samba enredo, mandar 50 sambas meus, independente se eu tenho assinado ou não. E pedir para essa pessoa escolher os 10 melhores e, num pequeno parágrafo, falar, não de mim, mas do que essa obra, esses 10, representam. Os senhores já estão convidados, os senhores aceitarem. Já está aceito. Vou ficar honrado com isso. Está aceito. Isso é uma tarefa difícil. Júlio, a gente já está quase indo para o final, né? É isso aí, Cláudio. Você ia fazer uma surpresa, porque a gente tem aqui uma brincadeira, que a gente faz um refrão, a gente escolhe uma escola e um tema, e dentro desse tema e dessa escola a gente brinca com a dupla de compositores para fazer um refrão com a gente. Só que a gente resolveu fazer uma outra brincadeira que o Júlio vai falar com vocês. É porque se a gente vai fazer um refrão... Queria que vocês escolhessem os 5 melhores samba. Pode ser de agora, de todos os tempos, para todos os tempos. O top 5 de vocês. Cada um tem um. Essa coisa do top 5 é braba, porque daqui a pouco... Atemporal? Atemporal. Tá bom. Posso falar primeiro os top 5? Já tem o top 5? Você fez livro sobre samba enredo? É, eu vou fazendo o top 5. Agora, como o Sima está sendo contratado pela gente para ser nossa primeira voz... A gente gostaria de ouvir pelo menos o refrão de cada um. Posso começar com o meu top 5? Vai lá. Vão ter algumas surpresas. Não precisa ser ordem. É o primeiro. Não, se você não sem ordem. São os 5. Um top 5 para mim, que é um samba pouco mencionado, que é um samba do Silas de Oliveira, que eu gosto muito, porque eu acho que ele é um samba atemporal. É Pernambuco, Leão do Norte. É um samba do Império Serrano ali do final da década de 60. É um dos últimos dele, né? É, Pernambuco, Leão do Norte é maravilhoso, porque ele é um samba... ele é um samba que não é um lençol. O lençol era aquela coisa do Silas de Oliveira fazer aqueles sambas enormes, né? Uhum. E que você dizia que cobria o enredo inteiro. O Didi, da União da Ilha, já dizia que era, a letra era tão grande que tinha que ter um lençol para escrever na, a letra toda ali e tal. Mas o Silas faz um samba curto, o refrão dele... Deixa eu pegar aqui. Só um pouquinho, Tom. Lá, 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 evocando palmares, evocando os palmares, terra do Pamburipi, ainda ouço pelos ares o retumbante grito do zumbi, ainda ouço pelos ares o retumbante grito do zumbi, laraiaraia, lá, laraiaraia, laraiaraia. Esse é um Pernambuco, Leão do Norte. Esse lalaiá que o Silas dizia que era o tempo da respiração, né? Deixar o componente respirar, mete um lalaiá que ele vai. Pernambuco, Leão do Norte. Eu teria que citar um outro do Império Serrano. 5 bailes na história do Rio. Também Silas de Oliveira, Bacalhau e Dona Ivone Lara. Samba maravilhoso. É meu gosto absolutamente pessoal. Vou citar um samba pouco mencionado, mas eu acho uma das maiores gravações da história do samba de enredo, que é o samba... Hoje seria politicamente incorreto, da Unidos da Tijuca, quando faz aquele tributo aos orixás, lá da década de 70, 76, que falava... Quer ver? Vai lá, dá um maior aí. No palácio encantado, o rei das trevas chegou. Quá, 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 e na ina nos bar. E quá, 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 e na ina nos bar. E na ina nos bar. Exu, tumba giraé. E na ina nos bar. Exu, dança na ponta do pé. E na ina nos bar. E na ina nos bar. E na Mojupá, deixo dançar na ponta do pé. Então tem esses 3, faltam 2, né? Pernambuco, Leão do Norte,
5 bailes da história do Rio. É, esse da Unidos da Tijuca, 3 sambas que eu adoro. E aí entra o componente afetivo também, né? Que eu acho importante. Eu poderia citar um ou outro, 3 do Cláudio, que eu já falei para ele quais são os meus prediletos. Eu acho que eles entrariam nesses 5. Mas eu vou guardar pro top 10. Pro top 10. Um outro samba que eu acho maravilhoso, cara, que eu acho um samba excepcional, um samba mais recente, porque me comove, é um componente interessante, é o Deu a Louca no Barroco, Sinhá Olímpia da Mangueira. Sinhá Olímpia, quem é você? Sou amor, sou esperança, sou Mangueira. Hélio Turra. Sinhá Olímpia, quem é você? Sou amor, sou esperança, sou Mangueira até morrer. Em Vila Rica, Cinderela, entre sonhos e quimeras, e aí se me esplendor, o Mangueira, brilho, como o sol da primavera. Isso é lindo, cara. Levador, uma flor, e assim. Ela é tudo jurandinho ao vivo. Sambão. Eu acho até que o samba mais bonito da Mangueira é o Vila Lobo, mas esse samba pra mim é mais. Eu citaria. Eu gosto de Jorge de Lima, acho muito lindo, bonito. Lindo, cara. O Jorge Lima tem uma passagem. Oh, essa é a nega fulô. Uma obra fascinante, um poeta tão brilhante, o povo admirou. Jorge de Lima, em Alagoas nasceu, ouviu tudo dos antigos, o que aconteceu. Uns escravos na senzala e no quilombo dos palmares, foi um sábio que honrou as tradições com seus versos, poemas e dança boneca. E quando a joia é raro, calabão, o acendedor de lampiões. Samba lindo, do Tolito, mas esse não entra no meu 5, não. Falta um. E eu fecho, cara, falta um. Eu vou botar, então, realmente, porque eu vou botar um samba que eu acho excepcional, de temática indígena. E amanhã, se você me perguntar os 5, eu vou mudar todos eles. Né? É, eu também, tô pensando aqui. Mas eu cito um samba que eu já mencionei aqui, que é o Pássaro Guerreiro, o Xingu. Né? Acho que é Pássaro Guerreiro é sensacional. Pintado com tinta de guerra, o índio despertou. Raoni cercou o limite da aldeia. Bordunas, arcos e flechas e facões. De repente eram mais que canhões nas mãos de quem guerreia. Caraíba quer civilizar o índio nu. Caraíba quer tomar as terras do Xingu. Caraíba quer civilizar o índio nu. Caraíba quer tomar as terras do Xingu. Quando o sol resplandece os raios da manhã, na folha, na fruta, na flor e na cascata, reclama o pajé patucã, o curimatã sumiu do rio, o Irapuru, o Paruapo das matas, toda a caça ali se dispersou. Ó Deus, Tupã, pega, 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 o Iraquitã. Pô, samba. Os índios estão se juntando, qual jamais se viu. Esse refrão é muito bom. Em defesa do pau, Brasil. É crena carólica, é amiga maira. É de chuca ramã, é cretira, é carajá. É crena carólica, é amiga maira. É de chuca ramã, é cretira, é carajá. Pô, tu botar de chuca ramã no samba? Chuca ramã, eu acho que ficam esses 5. Os teus eu já falei, os três sambas. E coincidência que você falou, os 3 são os 3 que eu mais... É. Que eu mais tenho. Do Yuti. Do Yuti 2018. 2018. Papel e Mar da Renascer. Papel e o Mar, que eu acho uma obra... Tá nos meus, esse Papel e o Mar. Maravilhosa. E África, 2017. E África de 2007, Beija-Flor. De trás pra frente, eu acho, vou começar. Ó, Papel você tem e o Mar, ordem, hein? Papel e o Mar, tá também, primeira... Cara, eu chorei quando eu vi isso a primeira vez. Falei, puta que pariu, que isso, cara? Que samba é esse? É, agora, mais antigos, cara, vale samba que não ganhou? É, Dique um Mar de Amor, cara, pra mim... Do Martinho? É um samba também que foi importante.
É, pô, eu sou dono do Kizomba, né, cara? Na minha casa se escutava, eu nasci junto, eu nasci em janeiro, cara. Então, é uma coisa que se escutava na minha casa o tempo todo. Meu avô, Vila Isabel. Tava fundando uma escola nesse dia. Janeiro, pô. Alguém tava fundando uma escola. Então, também, o Kizomba também tem uma relação afetiva muito grande. Eu já tive uma discussão com o André Diniz. O André é apaixonado pelo Martim, né? Todos somos. Uhum. Mas eu falei pra ele que pra mim o maior samba da Vila Isabel é a Kizomba. Pô, caramba. Ele ficou muito doido. Não, da Vila, cara, também é importante. Aí eu já adolescente. Tô falando também do critério afetivo, né? Angola, 2012, foi pra mim foi também importante. Agora é muito bom. Assim como 2012 também, Mangueira Sobe o Pelô também foi... Madureira Sobe o Pelô também foi importante. Desses recentes, assim, cara, um samba que bateu forte em mim foi o Magangá, cara. Do Império, né? Do Império. Esse samba bateu forte, porque é um samba muito interessante sobre a ideia justamente da negociação, né? Que tá falando do outro lado, quer dizer, o que não se negocia, né? É um samba sobre um posicionamento da negociação do negro frente à escravidão, quer dizer, é um samba para mim muito forte. Enredo do Leandro. Já foram 5 aí? Foi, né? Dique... Foi citando Zomba, assim. Papel mas você mar, tem direito a mais um. Mas tem mais coisas, né? Angola. O Império e o Angola. Cara, recente, assim, eu acho, por exemplo, do ponto de vista de importância, eu acho o samba, o Exu que ganhou o carnaval, é muito importante do ponto de vista do que representa na história desse orixá ou dessa entidade, que é Exu, na história de Exu. Quer dizer, lá de trás, quando a gente tem na gravação, lá atrás, na primeira metade do século XX, de Sai Exu, até agora, que um Exu ganha um carnaval, cara, uma comissão de feitiço. Quer dizer, esse é um negócio muito sério. Esse da Unidos da Tijuca metendo eu acho isso muito sério. Mundo encantado. Do que representa, né, num país racista pra caramba. Eu acho isso muito importante. Mas, enfim, tem muita coisa. Então, só pra recordar, a cabeça desse samba do Unidos da Tijuca, eu acho tão interessante, porque ele começa no mundo encantado. Dos deuses afro-brasileiros, a unidos através do carnaval, oferece ao Rio de Janeiro. Pô, é bonito, cara. Bonito demais. O Palácio Encantado, que eu acho um samba daquele top que é o Unidos da Tijuca. Pô, cara, sambão, esse samba. Eu que sou ligadão em sambas de temas afro, orixá, etc. Porra, tem coisas suas que, pra mim, foram... Pô, fui cambono de Maria Conga, né, cara? Então, quando você escuta um samba como de Maria Conga... Maria Conga, é que vê se demanda. Porra. E ela tá voltando esse ano no samba da Estácio. Bate diferente. Moju, Magia, Mojubá. Porra, são coisas fodas, são coisas bonitas. O samba que mais me emocionava, eu acompanho carnaval na avenida, eu tô ao contrário, o garoto forma, o cacete, eu tô velho. Então, eu acompanho o estilo de carnaval ininterruptamente desde 83. Eu, moleque, fui pela primeira vez e tal. Tava nem no saco ainda. Bom, então. Eu vi o Kizomba e tal, mas na avenida, cara, eu já vi muito samba que me emocionou, eu já vi muito samba que eu fiquei louco e tal. Mas na Avenida, um samba que me arrepiou mesmo, das raras vezes que foi aos prantos, quando vi o desfile, foi o Dono da Terra, cara. Quando eu tava lá, o Dono da Terra na Avenida, eu falei, que é isso, gente? A gente pergunta, por que essa escola tá no acesso? Porque foi no acesso, cara. Foi no acesso. E o Davi do Pandeiro no seu melhor momento. Melhor momento, cara. Um negócio impressionante com o Dono da Terra e tal. Na época, o campeão do acesso abriu o desfile das campeãs. Tem uma polêmica sobre isso aí. Tem uma polêmica sobre isso. Carlinhos Melodia. Carlinhos Melodia. Até falamos aqui, né? E aí acabou falou. Esse... Eu só mudaria o Cacófato. Hoje a Tijuca canta. Ali tinha que ter... Morta, a Tijuca encanta e não sei o que tal, mas tá bom. O samba é tão bom que a gente... Passa batido. E samba de bloco, sabe, só pra, antes de concluir, tem que falar desse troço, senão eu falei, vou lembrar de falar disso antes de terminar o programa. Cara, a gente tá falando de escola de samba de enredo, os blocos de enredo que praticamente morreram eram grandes incubadoras de compositores, cara. Canário. Canário das Laranjeiras, Flor da Mina do Andaraí, Unidos de São Cristóvão, Vai Se Quiser. Vai Se Quiser, querido Gente Dentro? Vai Se Quiser, tem um maior samba de bloco, é o Hilário Jobá. Enquanto os atabaques o elavam,
Nasceu Hilário de Ojobá. Vai, moleque, vai chamar o pessoal. A senzala está em festa, a alegria é geral. Canário, cara, com Ganga Zumba, que é um samba do Carlinhos Sideral, que a partir dali vai para a Imperatriz Leopoldinense, vira um grande compositor. Era um embrião, cara. Os blocos de enredo tinham cada samba bonito, porque não era mole, não. Você sabe um samba que ninguém falou aqui hoje, que sempre é falado, né? Eu me embalei para te embalar, né? Que é outra... Já foi muito falado aqui no nosso episódio. É outra... Eu acho que, também. Apesar do Arlindo ter construído uma história muito bacana na vida, Isabel também, mas eu acho esse do Império o melhor samba dele. Ele é imperiano. É, o samba do Betinho, né? Que ficou samba do Betinho. Famoso. Eu acho, por incrível que pareça, o Jorge Amado. Jorge Amado, que é com Beto Sem Braço. Beto Sem Braço. Ainda tem o Segura, Confia na Lança do Santo Guerreiro, que também é outro que é imperiano de fé. Império do Divino. Ele tem muito samba bom. É, mas... Craque. Gente, a gente está indo já para terminar nosso programa. A gente tem aqui uma tradição, né, Júlio? Sim. Todos os convidados que vêm aqui, a gente pede para assinar uma camisa. Opa! São duas camisas. É... Pode ser na mão, onde você quiser, fique à vontade. Chica Globo, a televisão vai transmitir o Esquenta, né? Das, cara, escolas. Eu até hoje não entendia por que não transmitia, porque São Paulo lhes transmite. É mais uma vitória da negociação aí com a empresa que transmite o carnaval. Parabéns aí quem conseguiu. Pô, porque é bacana pra caramba. Você vê a escola trocam. E outra coisa, eles têm colocado uma atrás da outra tão apertado que tem escola que não faz esquenta. Pô, aí, esse negócio de você me pedir cinco samba, pô, isso é sacanagem, cara. Sabe o samba que eu não citei, que eu poderia ter citado? 33, Destino, Dom Pedro II, do Guará. Sensacional. Aí em cima, pô, da hora. Quando eles acabarem de assinar, nós vamos fechar com esse samba aí. A gente pode fechar com 33? Pode. Eu queria fazer duas perguntas muito rápido. Ping-pong pros dois, a gente fecha com 33. Tá. Você já assinou a outra, Marcos? Já. Aqui, ó, tem uma camisa para você e outra por cima. Muito obrigado. Muito obrigado. Ping-pong. É coisa rápida. Primeiro pro Marcos. A gente sabe que você é muito ligado também ao samba da Bahia. Sim. Roque Ferreira, seu amigo. Meu padrinho de casamento. E aí, a Maceba, Todo Menino é o Rei ou Em Candeia? Porra, agora você me pegou. É ping-pong. É, porra, ping-pong. Não enxerga, não. Cara, vai ter que ser Em Candeia, não tem opção, cara. Essa foi boa. Te peguei. Agora você me pegou. Não, e Silva, eu vou sair um pouquinho do samba. O Carioca... O Carioca, se ele não existisse, ele teria que ser inventado. Então, o viaduto Oscar Brito virou o viaduto dos cabritos. Né? Esculpido em mármore Carrara virou esculpido... Não, virou cuspido escarrado. Como é que Bombogira virou Pombagira? É, rapaz. Não, porque, na verdade, Bombogira já vem de Panguanidila, né? E Pambuanidila é rigorosamente o caminho que se cruza, né? Então, Pambuanidila, que aí vira Bombogira, né? Tenda, tenda, Bombogira, tenda, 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 Bombogira. Bombogira já mudou. Bombogira. Eu acho que, na verdade, esse Pombagira vem de Pambuanidila. Não é nem de Bombogira, Pambuanidila, que aí virou Pombagira, meu amigo. E aí... Ficou mais fácil de falar. É. Pomba gira, que o pessoal escreve, tem gente que bota separado, que aí parece uma pomba que fica dando voo, né? Mas acho que é pomba nidila, aí virou pomba gira, foi. Pô, gente, queria agradecer. Hoje eu e o Júlio, quando a gente estava ali conversando antes de começar, a gente falou assim, nós viemos para aprender. E aprendemos muitas coisas com vocês. Agradecer muito ao Marcos, que leciona na Colômbia, num período de férias que ele está no Espírito Santo. Ele saiu do Espírito Santo, pegou o ônibus e veio aqui para o Rio de Janeiro.
somente para participar do nosso podcast. Isso aí é gratidão, e o Júlio fala, gratidão não prescreve. Não prescreve. Meu candidato a jurado. Oh. Simas, pô, todo... Tamo junto. Toda a minha gratidão a você também. Você sabe o quanto eu te admiro. Tamo junto. A gente pensa muito parecido. E a gente percebe que com a vinda de vocês aqui, que não são compositores, mas vocês pensam o carnaval, que a escola de samba e principalmente o samba enredo não está morrendo, graças a Deus. Tamo junto. 33, vai fechar? E eu queria dizer também que... Falei pro Cláudio, a gente vai aprender, e eu muito mais, né? Você já vinha aprendendo algumas coisas. Então, assim, é com muito carinho que eu agradeço a presença de vocês. Quando a gente criou esse programa, né, Cláudio? Eu falei com o Cláudio, pô, vamos fazer legal. E, assim, é muito difícil o compositor ter um espaço, né? E aqui a gente dá esse espaço para o compositor. A gente fala de tudo, fala desde o ingresso, aquele compositor que está sumindo porque não tem mais poder financeiro, não é isso, Cláudio? Para disputar. Então, estão se deixando vários compositores que teriam hoje uma vaga com o samba, né? Na Marquês de Sapucaí, e não estão tendo espaço porque não tem financeiramente condições de disputar. Ele nem quer mais ouvir, tomou, ficou chateado, não quer mais compor. Então, assim, agradeço vocês por vir, por saíram um de um lugar, outro do outro, né? Estão aqui com a gente, eu aprendi com vocês, e assim, que Deus leve vocês de volta no caminho até a casa de vocês, ou até o trabalho, né? Até onde for. E, assim, muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado a vocês. Prazer estar trocando ideia com o Marco, com vocês, Cláudio, camarada, Júlio. Convidar vocês, que a gente está fazendo, começando uma roda de samba de enredo uma vez por mês lá no Alfará, que você falou, na Rua do Mercado 34, comandado ali por Paulinho Bandolim, Tinguinha, né? Guilherme Sá, rapaziada boa e tal. E vocês estão mais do que convidados para aparecer. Obrigado. Sempre, então. Última pergunta, Simas. Tem relação com a tua roda de samba enredo? Pode também não responder. Ótimo. Por que Bico Doce... Bico Doce não está à frente de nenhuma escola? Ah, cara, eu não sei. Aquela voz potente. Tá, o Bico Doce também, a Bico Doce cantando e a tal. A gente chegou a comentar, não foi? A gente chegou a comentar. O cara canta eu muito. Eu acho o Bico Doce um grande cantor, um grande intérprete, um timbre de voz que é absolutamente maravilhoso. Aquele timbre do que não existe mais, é um timbre que está em falta. Era o timbre ali, cara, daquela escola do velho Jamelão, aquele timbre aveludado, né? O que o pessoal da antiga chamava voz de veludo. Eu acho que o Bico Doce é um cara que... Tem espaço para ele. Tem espaço para ser o primeiro microfone aí de qualquer escola de samba. Show de bola. Deixa eu agradecer também a vocês. Para mim, pô, grande prazer estar aqui. Eu sei ter uma consciência afetiva e teórica, crítica sobre o tamanho de vocês. E estar aqui trocando essa ideia... Pato Novo aqui é legal pra caramba, muito bom e uma felicidade enorme, tá? Tá aqui com vocês, pô. Obrigado, falar cara. O quê? E o que eu falei pra vocês, o nosso programa foge do convencional, não é uma entrevista, é um bate-papo, uma resenha. Show de bola. Vamos terminar com 33? 33 é o quê? Antes disso, Dom Atacadista, nosso amigo Erasmo, né, Júlio? Isso aí, meu amigo Erasmo, obrigado pela moral, não é isso, Cláudio? E quem tiver que fazer a compra do final do mês, aquele bacalhau. Isso aí, é o Natal aí. Natal. Ó. Tamo junto. Deixa eu ver. Três, ou lá menor, ou vai lá menor mesmo que eu. A menor, eu tô lindo. Vamos sublimar, tá? Vamos sublimar em poesia a razão do dia a dia pra ganhar o pão. Acordar de manhã cedo, caminhar pra estação e voltar lá em Dom Pedro a tempo. E chegar lá em Dom Pedro a tempo de bater cartão. Não é mole, não. Não é mole, não. Com a inflação, sustentar a regalia do progresso da nação. Não é mole, não. Com a inflação, nos tentar as regalias do progresso da nação. O suburbano, quando chega atrasado, o patrão mal-humorado diz que mora logo ali. Mas é porque não anda nesse trem lotado, com o peito amargurado, maldeando por aí.
Imagine quem vem lá de Japeri. Imagine quem vem lá de Japeri. Ao ver a menina com um laço de fita, batucando na marmita pra ver o tempo passar, esquecendo a tristeza quando o trem avariar, esquecendo a tristeza quando o trem avariar. E na viagem tem jogo de roda, de dama, de rei, vendedores ambulantes e sambistas, tira onda de artistas no famoso 33. O trombadinha quase sempre se dá bem, o paquera apanha quando mexe com alguém. Não é tão mole andar de pingente no trem. Mais um não episódio do Mandando a Letra de pingente ao som de Guará. Não é em cima da hora de Luiz Antônio Simas, Marco Ramos. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Mas já vamos que vamos. Foi bacana. E é bonito, mano. Valeu, bonito. Gente. Prepara o papel e a caneta que vai começar. Manda a letra. Quem sabe aparece aquele refrão popular. Manda a letra. Aquela pergunta marota não pode faltar. É treta, cuidado, amigo, pra não gaguejar. Tô mandando a letra. Tô mandando a letra. Mandando a letra, tô mandando a letra, tô mandando a letra, tô mandando a letra. Cláudio Russo tá mandando a letra.